Boa tarde a todos e a todas, uma excelente semana. Invocando a proteção de Deus, declaro aberta essa sessão e convido o deputado delegado Danilo Baense a proferir um versículo da Bíblia. Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. Se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas acabaram e eis que tudo se fez novo. Fica dispensada a leitura da ata da sessão anterior, mas eu declaro ela aprovada conforme disponibilizada no site da Assembleia. Deputados que queiram fazer a solicitação de um minuto de silêncio, deputado Capitão Assunção. Muito obrigado, senhor presidente. Quero solicitar a vossa excelência um minuto de silêncio em virtude do falecimento do sargento Renato, civil durante muito tempo no batalhão de trânsito da Polícia Militar do Espírito Santo, a pessoa que contribuiu sobremaneira para a segurança dos capixabas. Infelizmente, foi mais uma vítima da Covid-19. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Capitão Assunção. Deputado Hércules. Obrigado. Senhor presidente, eu quero requerer a vossa excelência um minuto de silêncio pelo falecimento no dia 22 de maio, nesse mês, portanto, a pastora Edna Cristina Barreto dos Reis Abdias, esposa do também pastor Manuel Abdias, da Igreja Batista Chamar, em Boa Vista, moradora lá de Vila Velha. Também hoje do senhor Edmilson Domingos da Vitória, foi chefe de trânsito da aviação Praia Sol e ultimamente estava como chefe do trânsito da aviação São Remo. Ambos morreram de Covid. Eu quero pedir a vossa excelência requerer um minuto de silêncio. Deputado, pois não, deputado Margacia. Deputado Margacia, depois deputado Chambinho. Presidente, eu gostaria... Bom dia, boa tarde a todos aí, deputados, a todos que nos assistem pelos canais de comunicação da TV Assembleia. Senhor presidente, eu gostaria de pedir um minuto de silêncio pela memória do amigo Jair Fábio Pinto, conhecido aqui como um boteco. Ele faleceu no último sábado em decorrência das complicações da Covid. O boteco era morador de Soletama e já exerceu o mandato de deputado estadual de vereador, e chegou até ser o presidente da Câmara Municipal de Soletama, faleceu nesse final de semana, infelizmente, vítima da Covid. Também peço um minuto de silêncio, senhor presidente, na memória de Regiane Caetano Alves, professora de 38 anos, assassinada um golpe de faca enquanto dormia em Rio Bananal. Mas o pior de tudo isso, quem cometeu o próprio crime foi o próprio marido da Regiane, questão de ciúmes, foi uma perca muito grande aqui, ela era muito querida. Então fica aqui, né, o meu registro. E pensamos que Deus abençoe a família da Regiane e do boteco. Muito obrigado, presidente. Deputado Chambinho. Também. Depois eu dou a palavra ao deputado Ferraz. Obrigado, presidente Eric. Quero solicitar um minuto de silêncio em memória do arquiteto capixaba Paulo Mendes da Rocha, referência mundial na arquitetura, que morreu aos 92 anos em São Paulo na madrugada deste domingo. Também quero registrar um minuto de silêncio pelo falecimento do amigo maratonista Cláudio Gijanski, morador do bairro Barcelona, lá na cidade da Serra, bairro onde eu moro, mais uma vítima do Covid-19 no nosso estado. E também registrar o falecimento do senhor Adalton Rosa Leite, pai dos gêmeos Lucas e Luan. Todos aqueles que visitam Pedra Roxa lá em Bitirama conhecem essa dupla de gêmeos, que são os cantores, sempre quando a gente chega em Pedra Roxa. Felizmente eles perderam o pai no último sábado, no dia 22, e eu peço um minuto de silêncio em memória desses três capixabas que deixaram a sua história em terras capixabas. Presidente, eu solicito a palavra também, deputado. Tá bom. Daqui a pouco eu darei a palavra à vossa excelência, com a palavra do deputado Bruno Lamas. Obrigado, presidente. Uma boa sessão a todos. A paz de Jesus.
a Casa, a Assembleia e o Espírito Santo. Senhor Presidente, um minuto de silêncio pelo falecimento da professora Yolanda Maria Rangel. Foi professora durante muitos anos da Escola Aristóbulo Barbosa Leão, na Serra, uma das escolas mais tradicionais da nossa cidade, do nosso estado. Mãe de amigos, mãe do Thieres, uma professora que educou muitos jovens e formou várias lideranças para a Serra e para o Estado. E também da dona Leli Pontes Gomes, presidente, viúva do senhor Hermínio Fraga, uma figura a quem a cidade da Serra também deve muito por seus relevantes serviços prestados. É a avó de um grande amigo meu, que é o professor Leonardo Gomes. Então são famílias enlutadas que nós rendemos aqui as nossas homenagens. Agradecemos a Deus por cada momento que passamos com elas e que Deus abençoe os familiares. E eu peço à mesa que providencie aí também a inclusão no minuto de silêncio, no voto de pesar. Está feito o registro. Deputado Teodorico Ferraz. Gostaria de registrar um voto de profundo pesar pelo falecimento do capixaba, arquiteto de renome mundial, Dr. Paulo Mendes da Rocha, que inclusive deixou o seu acervo todo em Portugal, que é uma das coisas mais maravilhosas que tem a arquitetura mundial. Apresento meus sentimentos não só aos seus filhos, à sua família, como ao povo capixaba e à arquitetura nacional e mundial. Com a palavra, deputada Irine Lopes. Logo depois, quem está pedindo a palavra, por favor? Deputado Freitas, é. Ok, Freitas e Madureira. Com a palavra agora, deputada Irine Lopes. Presidente, demais colegas, todos e todas que estão nos assistindo, boa tarde. Eu quero pedir um minuto de silêncio para um grande lutador do povo, fundador do Partido dos Trabalhadores, militante do movimento negro, militante do movimento popular, que é o nosso querido Saul Pereira, que faleceu hoje, já com uma idade avançada, mas morreu de complicações causadas pela Covid. Então, para ele, eu peço um minuto de silêncio. E eu estou aqui, presidente, sem as minhas anotações, mas eu quero colocar, daqui a uns minutinhos eu passo para o senhor, eu quero também registrar um minuto de silêncio para a professora que foi assassinada, um feminicídio, mais um feminicídio aqui no nosso estado. Eu passarei os dados daqui a alguns segundos para o senhor. Obrigada. Deputado Freitas. Senhor presidente, eu quero pedir um minuto de silêncio, senhor presidente, em memória da dona Olímpia Maria Gonçalves. Interessante que a dona Olímpia, ela nasceu em 24 de agosto de 1921. Portanto, a dona Olímpia, no dia 24 de agosto próximo, a dona Olímpia faria uma grande festa pelo um século de vida, completando 100 anos de idade. A dona Olímpia é mãe da Marleninha da Saúde. A Marleninha foi assessora de vários parlamentares e há muito tempo trabalha comigo na minha assessoria, foi vereadora em Nova Venécia. E a mãe da Marleninha veio a óbito agora, no final de semana, mas com muita vitalidade, com raciocínio lógico perfeito. E ela estava internada com Covid, mas antes que ela fosse, inclusive, entubada, antes que ela perdesse a consciência, a dona Olímpia teve uma parada cardíaca e veio a falecer antes mesmo de perder a consciência. Então fica aqui o nosso pesar pela passagem da dona Olímpia. Dona Olímpia, por algumas ocasiões, ela participou de desfile da melhor idade em Nova Venécia, alcançando êxito. Era uma mulher muito para cima, que vivia com muita intensidade, com muita alegria. Então, fica, sim, uma grande dor no coração
de toda a família, são 12 filhos, são 30 netos, entendeu? Que ficam, e fica a nossa saudade da dona Olímpia, que morreu aos quase 100 anos de idade. E também eu quero pedir esse minuto de silêncio pela passagem do João Dalcol. João Dalcol é irmão do Elias Dalcol, prefeito de Acoporanga, e que veio ao óbito em função de um câncer que já lutava contra ele há alguns anos. E também em favor de Marcos Antônio de Souza Paula, do município de Pinheiros, e ex-esposo da Janete Grifco, e deixa uma filha, a Ana Carolina de Paula. Fica aqui o nosso lamento e o nosso voto de pesar, senhor presidente. Deputado Madureira. Senhor presidente, eu queria fazer um voto de profundo pesar pelo passamento do senhor João Dalcol, irmão do prefeito Elias Dalcol de Ecoporanga, uma pessoa do meu trato e que todos nós que o conhecemos ficamos numa posição de difícil passar. Então, mais uma vez, eu queria dizer que a comunidade de Ecoporanga está enlutada com o falecimento do irmão mais velho do prefeito de Ecoporanga. Muito obrigado. Deputado Torino Marques. Presidente, pela ordem. Senhor presidente. Senhor presidente, muito bom dia, muito boa tarde a todos que nos assistem agora aqui na TV Assembleia. Prazer muito grande iniciarmos mais uma semana. Eu quero pedir um minuto de silêncio aos mais de 449 mil óbitos que nós tivemos no Brasil nos últimos dias. Quero dizer que nós já temos aí mais de 16 milhões de pessoas que foram infectadas pela Covid-19, e quero também avisar a toda a população capixaba, público que nos assiste nesse exato momento, às 3 horas e 12 minutos, que nós temos mais de 14 milhões de pessoas recuperadas da Covid-19, o que isso é uma vitória também. E, como falei há pouco, quero desejar um minuto de silêncio, não só dos capixabas, mas também dos brasileiros, mais de 449 óbitos no Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Luiz Durão. Tá bom. Deputadas e deputados, servidores dessa casa, imprensa e público que nos assiste. Uma boa tarde a todos. Quero pedir um minuto de silêncio pela amiga Josenilda de Jesus, moradora de Rio Bananal, que faleceu aos 45 anos de Covid-19, trabalhadora e guerreira. Vai deixar saudade nos seus 3 filhos e em toda a família. Deixo aqui também minha solidariedade aos amigos e familiares do ex-presidente da Câmara de Soretama, Jair Fabres Pinto, vulgo Boteco, que morreu por complicação decorrente da Covid-19. Um homem simples de palavra e guerreiro que tirava o seu sustento do campo. Boteco deixa um legado de honestidade e lealdade e jamais será esquecido. Que Deus conforte a família. Também quero pedir um minuto de silêncio pela professora Regiane Caetano, de 38 anos, vítima de feminicídio em Rio Bananal. Me solidarizo com suas 2 filhas e todos os parentes pela morte trágica e tão precoce
da querida professora Regiane. Outra pessoa querida que faleceu, desta vez de infarto, foi Vera Lúcia dos Santos, moradora do distrito de Bebedouro, em Linhares. Que Deus conforte os parentes e amigos. Muito obrigado, presidente. Deputada Jané de Sá. Boa tarde, senhor presidente, nobres colegas, todos que nos assistem. Eu peço um minuto de silêncio para mais duas mortes de mulheres no estado do Espírito Santo. Uma delas, caracterizada como feminicídio, que é o caso da professora de 38 anos, de Rio Bananal, Regiane Caetano, que foi morta pelo marido Kleber, de 41 anos. Então, eu peço um minuto de silêncio para a professora Regiane Caetano. E também, isso foi na sexta-feira, já no sábado, nós tivemos outra morte de mulher, uma mulher que estava desaparecida desde o dia último, do último dia 13, e foi encontrado o corpo dela no sábado, nas regiões próximas do complexo penitenciário de Juri, que é a senhora Júnia Souza Damasceno Bonfim. Ela foi visitar um filho que estava preso no Juri e não conseguiu chegar ao local. O corpo dela foi encontrado no último sábado, também vítima. A vítima, ela estava com características de que foi alvejada por arma de fogo. Então, fica aqui o nosso pedido de um minuto de silêncio para mais duas mulheres vítimas, uma de feminicídio e outra de homicídio. E quero dizer, deixar claro, que infelizmente esse ano já foram assassinadas 37 mulheres no Espírito Santo. No mesmo período em que foi registrado 40 mulheres, nós já estamos com 37 mulheres, ou seja, ao invés de diminuir o nível de homicídio contra as mulheres, ele, infelizmente, ele tem aumentado. E já foram registrados 13 feminicídios neste ano, quando no ano passado todo nós tivemos 11 ocorrências. Nesse período, nós já temos 13 feminicídios caracterizados, sendo o último deles agora em Rio Bananal, da professora Regiane Caetano. Esse é o nosso registro, senhor presidente, um minuto de silêncio em favor dessas mulheres que, lamentavelmente, ainda continuam sendo vítimas de seus maridos, companheiros, ex-companheiros e da agressividade humana que, no caso delas, tem vindo do lado masculino. Obrigado, deputado Janete. Deputado Dari Pagung. Senhor presidente, quero cumprimentar a Vossa Excelência, cumprimentar todos os deputados e deputadas, quem nos acompanha pela TV Assembleia, pelas redes sociais. Quero aqui me juntar ao pedido de todos os deputados e deputadas, principalmente ao deputado Freitas, que registrou e pediu um minuto de silêncio para a dona Olímpia Maria Gonçalves, mãe da ex-vereadora Marleninha de Nova Venécia. Também gostaria, senhor presidente, de pedir um minuto de silêncio para a senhora Eleni Silva Gomes, a tia Leni, professora aposentada e tia do nosso secretário Manuel de Una. Também do senhor Emerson de Oliveira, servidor da Prefeitura Municipal de Laranja da Terra, morador do distrito de São Luís de Miranda. Também, senhor presidente, eu gostaria de registrar, pedir um minuto de silêncio para o senhor Erval Barbosa. O senhor Erval é de Una, é de Irupi, tio do nosso amigo prefeito Edmilson. Então, gostaria também de pedir um minuto de silêncio para essas quatro pessoas. Um minuto de silêncio, então, as solicitações. Presidente. Luciano. Presidente, depois é Raquel, deputada Raquel. Tá bom, deputada Raquel, logo em seguida, deputado Luciano Machado. Eu também queria, presidente, boa tarde, eu também queria me somar ao deputado Freitas sobre o passamento, a morte da dona Olímpia, mãe da Marleninha, uma amiga que nós temos em Nova Venécia e sabemos de toda a vitalidade que a dona Olímpia tinha. Então, assim, quero me juntar e meu sentimento a toda a família da dona Olímpia e em nome da Marleninha. E também eu quero me somar também aos demais deputados,
sobre a morte da professora Regiane Caetano, de Rio Bananal, uma jovem de 38 anos, que foi vítima de feminicídio, mais uma vítima, né, da violência dos homens do nosso estado, né, que a gente é um número muito triste, que toda semana nós estamos perdendo mulheres para o feminicídio. Então, é muito triste. Eu quero me solidarizar com a família também da Regiane, de Rio Bananal. Muito obrigada, presidente. Deputado Luciano Machado. Querido presidente Eric Musso, deputados e deputadas, a todos que estão nos assistindo pela TV Assembleia e pelas redes sociais, quero com muito respeito pedir um minuto de silêncio pelo passamento da senhora Eneida Vieira da Silva. Dona Eneida, uma pessoa queridíssima na cidade de Guaçuí, mãe de Urso e Cristina, com alguns netos. Ela teve alguns problemas, teve Covid, tinha algumas comorbidades, passou por outra cirurgia e nessa última internação ela não suportou e deixou muita saudade, deixou a família muito triste, mas uma pessoa que levou uma vida de honestidade, de trabalho, dedicação e de religiosidade. Então fica aqui com respeito, com carinho, a Assembleia Legislativa do Espírito Santo, dedicando um minuto de silêncio pelo passamento de Eneida Vieira da Silva. Também quero pedir um minuto de silêncio pelo falecimento de Erval Barbosa. O senhor Erval Barbosa era um amigo pessoal meu, um homem muito bom, muito simples, produtor rural. Ele é de Irupi, chegou a morar em Guaçuí um período, onde eu fiz uma grande amizade com ele, e ele voltou para Irupi nos últimos anos. Ele é irmão do primeiro prefeito da história de Irupi, do senhor Mário Barbosa. Um homem político, um homem que gosta da política, produtor rural, muito querido e respeitado, de uma família tradicional de Irupi, que nos deixou. Então, que Deus acolha sua alma e abençoe a família, dando conforto. Muito obrigado, presidente. Deputado Capitão Assunção vai fazer o último registro de minuto de silêncio para que eu possa concedeu um minuto de silêncio às solicitações de todos os deputados. Obrigado, presidente. Eu quero me somar aos demais parlamentares, ao deputado Marcos Madureira, se não me falha a memória, e os que fizeram citação ao doutor João Dalcol, um grande amigo que a gente pede em Ecoporanga. Passei 15 anos trabalhando nessa cidade e ele me ajudou muito, não somente ao comandante da Polícia Militar da 2ª CIA do 10º Batalhão, mas a todos os habitantes de Ecoporanga. Muito obrigado, senhor presidente. Um minuto de silêncio à solicitação de todos os deputados que fizeram as menções. Presidente, deputado Bruno, quero fazer uma questão de ordem, aproveitar que Vossa Excelência está aqui conosco. Muitas pessoas têm usado hoje a rede social para algo que incomodou, né? Eu cito aqui a doutora Marivânia, uma médica muito respeitada lá de Jacaraípe, pediatra, com relevantes serviços prestados. Daqui a pouco o Anderson, lá da região de Venda Nova, também me mandou a mesma mensagem. E antes que isso tome uma proporção muito grande, é sobre a bandeira do Brasil lá no aeroporto. Nós sabemos que o aeroporto de Vitória, ele tem... que o aeroporto de Vitória é uma concessão que o governo federal fez, né? A empresa é uma empresa suíça, mas ele está em solo capixaba. E aí lá tem uma bandeira da Suíça e tem uma bandeira do Espírito Santo e não tem a bandeira do Brasil. Primeiro que essas pessoas têm legitimidade e liberdade, isso chama cidadania, em exercer, em questionar e buscar o parlamento. Eu peço a Vossa Excelência que encaminhe, estou solicitando, sugerindo que a mesa encaminhe a gestão do aeroporto
a concessionária uma solicitação de que coloque lá a bandeira da nossa pátria para se somar à bandeira do Espírito Santo e a bandeira do país que eles representam, que é a Suíça, em respeito aos capixabas e aos brasileiros da nossa nação. Agradeço ao deputado Bruno Lamas. Eu peço à secretaria da mesa que faça o ofício solicitando isso em nome, acredito eu, dos 30 parlamentares e abra aí para as assinaturas digitais dos parlamentares. Primeira parte do expediente para simples despacho. Ofício 03-2021 e 56-2021 do deputado Vandinho Leite. Justificada a ausência, secretaria. Ofício 177-2021 do secretário de Estado da Fazenda. Ciente a Comissão de Finanças. Ofício 179-2021 do secretário de Estado da Fazenda. Ciente a Comissão de Finanças. Emenda supressiva 01-2021 do deputado Adilson Espíndola. Junte-se ao projeto de lei 653-2019. Emenda supressiva 02-2021 do deputado Adilson Espíndola. Junte-se ao projeto de lei 653-2019. Emenda modificativa 03-2021 do deputado Adilson Espíndola. Junte-se ao projeto de lei 653-2019. Emenda supressiva 01-2021 do deputado Emílio Mameri. Junte-se ao projeto de lei 190-2021. Projeto de lei 200-2021 do deputado Capitão Assunção. Junte-se ao projeto de lei 175-2021. Projeto de lei 201-2021 da deputada Janete Sá. A Comissão de Justiça na forma do artigo 276 do Regimento Interno. Projeto de lei 202-2021 do deputado Capitão Assunção. Junte-se ao projeto de lei 552-2019. Projeto de lei 203-2021 da deputada Raquel Lessa. Após cumprimento do artigo 120 do Regimento Interno, as Comissões de Justiça, Cidadania e Finanças. Projeto de lei 204-2021 da deputada Janete Sá. Junte-se ao projeto de lei 152-2020. Projeto de lei 206-2021 do deputado Emílio Mameli. A Comissão de Justiça na forma do artigo 276 do Regimento Interno. Projeto de lei 207-2021 do deputado Luciano Machado. Junte-se ao projeto de lei 756-2019. Projeto de lei 208-2021 da deputada Raquel Lessa. Junte-se ao projeto de lei 17-2021. Projeto de lei 209-2021 do deputado Hudson Leal. A Comissão de Justiça na forma do artigo 276 do Regimento Interno. Projeto de lei 210-2021 do deputado Luiz Durão. A Comissão de Justiça na forma do artigo 276 do Regimento Interno. Projeto de lei 211-2021 da deputada Janete de Sá. Junte-se ao projeto de lei 17-2021. Projeto de decreto legislativo 220-2021. A Comissão de Justiça na forma da lei do artigo 65 da Lei Complementar Federal 101-2000. Só informando aos deputados e deputadas que já receberam a pauta previamente, mas a todos que nos assistem, que esse é um projeto de calamidade pública do município de Irupi. Parecer 157-2021 da Comissão de Justiça. Incluso na ordem do dia para cumprimento do prazo recursal. Requerimento 11-2021 do governador do estado. Defiro. Requerimento 12-2021 do deputado Marcelo Santos. Defiro. Requerimento 22-2021 do deputado Vandinho Leite. Ciente a secretaria para registrar o comunicado e arquivar o processo. Expediente. Segunda parte do expediente sujeita à deliberação. Eu quero só prorrogar a parte do expediente para que a gente possa fazer ele até o final, porque já está faltando 2 minutos para finalizar, mas para a gente concluir a segunda parte. Requerimento de urgência 90-2021 do deputado Ari Pagung. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento de urgência 91-2021 do deputado Ari Pagung. Presidente, quero discutir. Deputado Bruno Lamas, para discutir o requerimento de urgência do item 25. Serei breve, presidente. Primeiro, quero, na indicação, fazer um registro aqui da capacidade do deputado Rafael Favato, que preside a Comissão de Meio Ambiente. A indicação que eu fiz foi pautada em cima de uma ação dele na comissão, que está proporcionando aos serranos uma ação da ArcelorMittal de revitalização, recuperação das lagoas da região de Carapebus. Deputado Ari Pagung, em relação a esse regime de urgência, que trata do programa Qualificar S, eu gostaria de fazer entrega às mãos de Vossa Excelência. Eu transformei em indicação, mas gostaria que no diálogo, de repente, pode ser uma emenda à matéria. Primeiro registro, a meu respeito ao competente secretário Tiago Hoffmann e a sua equipe, à secretária Tereza, que por lá passou, nada acontece por acaso.
mas a minha solicitação aqui, ela veio da iniciativa popular. E ela trata que as vagas oferecidas nos cursos online gratuitos do Qualificar ES deixem de ser regionalizadas para que sejam ofertadas aos capixabas, independente de onde estejam, desde que dentro do Estado do Espírito Santo. Eu tenho uma justificativa, essa foi uma solicitação vinda de um morador da Serra, inclusive. É um pequeno ajuste, pode ser que na regulamentação do projeto já esteja contemplada, mas caso não, é uma importante contribuição que eu entrego às mãos de Vossa Excelência nesse momento. Item 25. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado o requerimento de urgência 091/2021, deputado Dari Pagung. Indicação 1194/2021, deputado Dari Pagung. Dos itens 26 ao item 66, tratam-se todas as indicações dos senhores e senhoras deputados e deputadas estaduais. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Gostaria de justificar. Com a palavra, deputado Mansur. Para justificar o voto. Só pedir aos deputados que a gente possa acelerar um pouquinho na justificativa, tendo em vista que nós já passamos do horário do expediente para irmos à ordem do dia. Mas com a palavra o deputado Pastor Mansur. Senhor presidente, colegas deputados e deputadas, aos nobres pares, também aos nossos queridos telespectadores e internautas, eu quero de maneira objetiva, discutir aqui o item 30, uma indicação nossa, no que diz respeito a uma consulta que fizemos ao Tribunal de Contas aqui do Estado do Espírito Santo. A gente já vem debatendo na Comissão do Cooperativismo que há um ano ou mais, desde o início da pandemia, o setor de transporte escolar aqui do Estado do Espírito Santo, juntamente com as cooperativas deste segmento aqui no Estado, elas já estão em profundo colapso, porque as aulas não estão acontecendo e toda a estrutura do transporte escolar do Estado do Espírito Santo paralisou sem ter um mês de recebimento de proventos para a manutenção das suas famílias. Deixando claro que só no cooperativismo, na área do cooperativismo, são 75 mil estudantes que são transportados em situação normal aqui no Estado do Espírito Santo. Uma estrutura de aproximadamente 15 cooperativas que estão completamente colapsadas. Uma pandemia terrível na área econômica e financeira. E um agravante, nesse segmento, a maioria dessas cooperativas tem o contrato com o município e não com o Estado. E os municípios estavam receiosos de poder aproveitar essa estrutura de transporte escolar para outra finalidade, por conta da questão legal. E, pois bem, a Comissão do Cooperativismo, juntamente com a OCB, nós fizemos uma consulta ao Tribunal de Contas do Estado, solicitando que eles dessem um parecer sobre a possibilidade de nós utilizarmos essa estrutura do transporte escolar nos municípios para transporte do pessoal que está trabalhando diretamente com a questão do tratamento da Covid-19. E o Tribunal de Contas respondeu positiva, favoravelmente, dizendo que as prefeituras, os municípios podem tranquilamente absorver essa estrutura do transporte escolar para fazer esse tipo de trabalho. Então fica registrado aqui um trabalho da nossa comissão do cooperativismo desta casa, um trabalho também da OCB, de parceria com a OCB, e eu gostaria, presidente Eric Musso, de solicitar oficialmente, como presidente da comissão do cooperativismo, que esta casa pudesse estar encaminhando oficialmente a Munes, para que a Munes pudesse estar repassando aos municípios também esta decisão do Tribunal de Contas
Contas da União. Apenas um ofício, algo oficial, para que essa situação seja tratada de forma oficial também por esta Casa. Muito obrigado. Eu peço à Secretaria da Mesa que providencie a solicitação do deputado Mansur. Deputado Mar Garcia. Senhor presidente, boa tarde a todos aí que nos assistem. Eu também fiz aí duas indicações, eu fiz a indicação a 1229, para a pavimentação na estrada de acesso da ES358, que liga o município de Linhares ao Balneário do Pontão do Piranga até a comunidade do Tegredo. Esse asfalto aí, ele é aproximadamente aí 12 quilômetros. Infelizmente, a via está em péssimas condições, muitos buracos, terra solta, causando um transtorno enorme a todos que trafegam aí por esse local aí. Eu também fiz uma indicação aí, senhor presidente, a 1228 também, para pavimentar o percurso com aproximadamente 14 quilômetros, partindo da ES010, passando aí pelo Balneário do Pontão de Piranga, na localidade de Água Viva, seguindo até a comunidade do Tegredo. Essa pavimentação asfáltica é uma reivindicação antiga desses moradores aí dessa região, uma vez que a via é o principal acesso para diversas propriedades rurais, sendo extremamente usada para escoar a produção de agrícola, isso sem falar que se trata também de uma área de exploração de petróleo e gás. Então, sai dali dessa região, sai muitas riquezas dessa região, é justo, é uma rodovia com 14 quilômetros. E quem fez essas duas indicações, a indicação 1229, que pediu, né, para fazer essa reivindicação aí, a 1229 e a 1228, é um vereador da comunidade de Pontão do Piranga, conhecido como Jadir Rigotti, mas conhecido mesmo pelo apelido de Juninho Buguiú. Então, estou encaminhando essas indicações aí e agradeço aí a compreensão de todos os deputados e deputadas que votaram a favor dessas indicações, presidente. Muito obrigado. Passamos à fase da ordem do dia. Item 1, veto total ao projeto de lei 60/2021. Convoca a Comissão de Justiça, deputado Fabrício Gandini. Presidente, devolvo a palavra. Senhor presidente, senhores deputados, boa tarde. Boa tarde a todos os funcionários, pessoas que nos acompanham também pelo plenário virtual e também nas redes. Tem um projeto aí? Só para eu... convocar os membros da Comissão de Justiça. O projeto está aqui? Ah, tá, está aqui. O projeto que autoriza o Departamento Médico Legal, DML, Serviços Médicos Legais, SMLs e o Serviço de Verificação de Óbito, SVO, a promoverem a captação de córneas no Estado do Espírito Santo, de autoria do deputado delegado Danilo Baense. Esse projeto foi aprovado na casa no dia... foi aprovado na casa no último, há 30 dias atrás, mais ou menos, um pouco mais. O projeto de lei 60/2021, ele é um projeto autorizativo. Só fazer um resumo aqui, o projeto autorizativo, geralmente, ele não tramita na Comissão de Justiça de forma a ter êxito. E ele recebeu o parecer da nossa Procuradoria, exatamente nesse sentido, pela inconstitucionalidade. Depois ele veio ao plenário em urgência, nós fizemos um esforço de discutir o mérito do projeto. Ele foi ao governo do Estado, que também se manifestou pelo veto total, por isso nós estamos no dia de hoje. A Procuradoria reanalisou o projeto e também manteve o entendimento inicial, por ser um projeto autorizativo e já ter jurisprudência em relação a isso, de não se tramitar nessa casa mais os projetos autorizativos. Daí nós juntamos
o entendimento também da nossa Procuradoria junto com o do Governo do Estado, a Procuradoria do Governo do Estado, e vamos nos manifestar pela manutenção do veto total desse projeto. Nada a ver em relação ao mérito, inclusive nós votamos aqui e fizemos questão que se o Governo do Estado entendesse por suprir esse problema de iniciativa, se ele pudesse sancionar. No entanto, ele não o fez, então a gente vai continuar o entendimento pela manutenção do veto total. Vou colocar a matéria em discussão. Não tendo quem queira discutir, eu vou colher os votos na Comissão de Justiça como voto do deputado Vandinho Leite. Sim, desculpa, deputado Durão e logo depois deputado Danilo também? Ok. Deputado Luiz Durão. Queria saber, deputado Gandini, a discussão do segundo também está nesse que você está falando? Não, esse é o item 1 da pauta só. É o item 1? Item 1 da pauta. PL número 60, deputado Danilo Baense, pelo tempo de 10 minutos, que é o tempo previsto. Nós apresentamos esse projeto aqui, tendo em vista que o volume de pessoas do Estado do Espírito Santo que precisam de transplante de córneas é imenso. De 2003 a 2019, uma senhora por nome Zenilda, funcionária da CESA, Secretaria de Saúde, ela atuou no Departamento Médico Legal aqui em Vitória, fazendo a primeira abordagem às pessoas que ali chegavam para liberar os corpos dos seus familiares. E nós conseguimos, presidente, zerar a fila de doação de córneas, ou seja, as pessoas que precisavam de córneas aqui no Estado do Espírito Santo, todas elas receberam as córneas. Isso não traz nenhum custo extra para o Estado. Pode ser aproveitado um funcionário da CESA, um funcionário da Polícia Civil. Nós temos hoje, presidente, uma fila de 400 pessoas aqui no Estado do Espírito Santo precisando de córneas, podem ficar cegas a qualquer momento e a Polícia Civil recebe anualmente 3.500 a 3.700 pessoas cujas córneas são enterradas, sepultadas, vão para o lixo, vão para o pó novamente. E seria um absurdo realmente não poder favorecer essas pessoas. Eu me lembro muito bem que em 1994, por iniciativa da atriz Glória Pérez, foi sancionada a lei dos crimes hediondos, colocando também naquela lei os crimes de homicídio exatamente pela morte da sua filha, Daniela Pérez, que foi assassinada. E vejam, senhores, pouco tempo depois, uma pessoa muito importante da sociedade conseguiu que essa lei fosse aprovada. Nós temos também um outro caso aqui, da Lei Maria da Penha, onde a senhora Maria da Penha, Maia Fernandes, ela foi vítima de uma tentativa de homicídio em 1983 pelo seu companheiro, seu marido. E ela, com muita luta, esperou 23 anos para que essa lei pudesse ser aprovada e hoje ajuda muitas mulheres no Estado do Espírito Santo. Então, presidente, entendo eu que essa lei que apresentamos não causa nenhum prejuízo, nenhum custo extra para o Estado do Espírito Santo, mas auxiliará muita gente. Será que seria necessário o filho de um governador, filho de um deputado, filho de um senador aqui do Estado do Espírito Santo, precisar de uma córnea para que essa lei fosse sancionada? Eu deixo esse questionamento, presidente, e solicito aos nobres pares que derrubem o veto. Mais algum deputado gostaria de discutir a matéria? Não havendo, eu vou colher os votos na Comissão de Justiça. Como voto, deputado Vandinho Leite. Eu acompanho o relatório de Vossa Excelência. Como voto, deputado doutor Emílio Mameri. Voto com o relator. Ok, deputada Janete Sá. Voto contrária, deputado Marcos Garcia. Acompanho o relator. Deputado Marcelo Santos. Com o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Com o relator. Na Comissão de Justiça, senhor presidente,
com 6 votos e 6 votos a favor, 1 contrário. A matéria fica mantido o veto na Comissão de Justiça, devolvo a mesa para prosseguir a discussão. Vou colocar então o veto em votação. Como voto o deputado Adilson Espíndola. Quem votar sim, mantém o veto. Quem votar não, rejeita. Voto sim, senhor presidente. Deputado Adilson Espíndola vota sim. Deputado Alexandre Chambinho. Deputado Chambinho. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Bruno Lamas. Sim. Sim. Deputado Capitão Assunção. Eu voto não, senhor presidente. Vota não. Deputado Carlos Von. Voto não, senhor presidente. Vota não. Deputado Coronel Alexandre Quintino. Presidente, eu voto sim. Vota sim. Deputado Dari Pagung. Voto sim, senhor presidente. Deputado delegado Danilo Baense, autor da matéria. Vota não. Deputado doutor Hércules. Eu voto não. Acho que, ao invés de vetar, o governo deveria criar o serviço de captação de órgãos, especialmente essa questão de olhos, porque tem muita gente cega precisando, naturalmente, de um transplante. Parabéns, deputado Danilo. Deputado doutor Hudson Leal. Doutor Hudson. Deputado doutor Emílio Mameri. Voto sim, senhor presidente. Deputado Mameri vota sim. Deputado doutor Rafael Favato. Vota sim. Deputado engenheiro José Esmeraldo. Voto sim, excelência. Vota sim. Deputado Freitas. Deputado Freitas. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado voto Fabrício sim. Gandini. Sim. Deputada Irine Lopes. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputada Janete Sá. Vota não. Deputado Luciano Machado. Voto sim, presidente. Vota sim. Deputado Luiz Durão. Vota sim. Deputado Marcelo Santos. Sim. Vota sim. Deputado Marcos Garcia. Voto sim, meu presidente. Vota sim, deputado Marcos Madureira. Eu voto sim. Vota sim, deputado pastor Marcos Mansur. Sim. Vota sim, deputada Raquel Lessa. Deputada Raquel. Deputado Renzo Vasconcelos. Presidente, voto sim. Vota sim, deputado Sérgio Majeski. Fone. Eu voto não. Vota não, deputado, deputado Teodorico Ferraço. Eu voto não, senhor presidente, na forma das explicações inteligentes do deputado Danilo e do doutor Hércules. Deputado Torino Marques. Eu quero, senhor presidente Eric Musso, parabenizar o projeto de lei do deputado doutor Danilo Baense, uma pessoa que eu conheço há muito tempo. Espero que quem estiver votando sim, nunca precise de uma doação de córnea, como o deputado Danilo Baense colocou muito bem na explanação dele. Eu voto não, mil vezes não. Deputado Vandinho Leite. Voto sim, senhor presidente. Então fica mantido o veto com 19 votos. Presidente! Pois não, deputada Raquel Lessa. Presidente, deputada Raquel. Tô te ouvindo. Deputada Raquel, presidente. Tô te ouvindo. Eu pode ficar tranquilo. Sim. Tô tentando te ouvir. Fugiu o sinal. Vamos lá. Fala, Marquinhos. Sim, presidente. Ok. Meu voto. 20 votos sim, 8 não e 1 abstenção. Fica mantido o veto, comunique-se ao governador. Obrigada. Item 2, veto total, projeto de lei 61-2021. Deputado Gandini, pela Comissão de Justiça.
Esse é o veto total referente ao autógrafo de lei número 9/2021, que estabelece que o consumidor terá direito à restituição do valor excedente no caso de pagamento em duplicidade na forma em que especifica. Ele é um projeto do deputado Luiz Durão, que foi aprovado nessa casa. O número dele era 61/2021 desse projeto. Esse foi um projeto um pouco mais complexo, porque tem uma divergência clara de entendimento da Procuradoria da nossa Casa com a Procuradoria do Governo do Estado. Então, a gente teve que se aprofundar um pouco mais na discussão. E a Procuradoria da Casa entende que é matéria de direito do consumidor e a Procuradoria do Governo do Estado entende que a matéria privativa da União, porque entende que é política de crédito e de transferência de valores. Esse é o entendimento da Procuradoria do Estado do Espírito Santo. E ele cita duas concessionárias específicas, a de energia e de telefonia. Ele não trata das concessionárias estaduais. E ele cita, como o projeto ele trata de todas as concessionárias de forma uniforme, ele cita que haveria um prejuízo claro em relação a essas duas que sofrem influência clara da legislação federal. Inclusive, cita no documento deles uma regra já para esses casos de pagamento em duplicidade. Eu vou ler aqui a resolução da Anatel. O consumidor que efetuar o pagamento de quantia cobrada indevidamente tem direito à devolução de valor igual ou ao dobro do que pagou em excesso, acrescido de correção monetária e juros de 1% ao mês. Enfim, e cita uma série de outras coisas. E ele fala como que isso vai ser feito. Compensação por meio de abatimento no documento de cobrança, seguinte a data de identificação à cobrança devida, pagamento por meio de créditos com validade mínima de 90 dias ou com validade de crédito, isso no caso da Anatel, que é a telefonia. E no caso da energia, ele trata especificamente do pagamento em duplicidade, que é o caso que o deputado Luiz Durão traz ao nosso plenário. Constatada a duplicidade, isso é uma resolução 414 da ANEEL. No caso de duplicidade, a devolução do valor pago indevidamente deve ser efetuada ao consumidor por meio de desconto na fatura subsequente à constatação. Fala também, cria regra, o distribuidor deve dispor de meios, inclusive cita uma série de procedimentos para caso isso ocorra. O problema identificado pela Procuradoria do Governo do Estado, que eu julgo ser mais insanável, é que até mesmo em relação ao Código de Consumidor, o projeto ele inova estabelecendo uma nova hipótese de repetição do caso do pagamento em dobro, que não está prevista pelo legislador nacional. Portanto, ele acaba invadindo, em caso de concessões federais e até municipais, a competência privativa da União de legislar sobre o assunto, sobre normas gerais de direito do consumidor. Por isso, apesar de ter ficado bem, entendi bastante o entendimento do deputado Luiz Durão, até porque a gente sabe que às vezes tem uma dificuldade enorme para se conseguir receber de volta esses valores. Quando o projeto trata de forma genérica, ele acaba atingindo concessões que não são estritamente as do Estado. Então, no meu entendimento, eu vou seguir o entendimento do parecer da Procuradoria, porque ele faz de forma geral o entendimento. Deputado Vandinho Leite pediu para a ordem? É para discutir, na verdade. Vou deixar você mais colocar em discussão. Ok, então eu vou manifestar o meu voto pela manutenção do veto total e colocar a matéria em discussão. Deputado. Quero discutir. Vandinho, deputado Durão. Eu gostaria de discutir, deputado. Isso. Vou posso passar primeiro, Durão, ao deputado Vandinho? Que Durão tem um tempo maior. Então vou passar ao deputado Vandinho logo após o deputado Durão. Ok? Deputado Vandinho. Deputado Vandinho, eu gostaria nesse momento, até assistir, ouvindo nesse momento o líder
governo e o vice-líder do governo, o deputado Darim, o deputado Marcos Garcia, eu só não vou pedir para a gente ver se a gente consegue rediscutir esse veto, porque senão a gente tranca a pauta e hoje tem projetos importantes que não faz sentido eu fazer. Mas eu gostaria que o governo, a procuradoria do governo, revisse esses posicionamentos com relação a matérias de direito do consumidor. Isso já está pactuado no Supremo. E mais ainda, sobre essa questão, isso da Comissão de Defesa do Consumidor, diariamente decisões da Justiça, nesse caso específico, a Justiça ela já concede, sim, esse direito ao consumidor. O consumidor utiliza, por exemplo, deputado Vandinho, só pedindo aí desculpas de te cortar, mas é porque seu microfone está picotando muito. Eu acho que é problema na internet, pode ser problema na conexão. Só para dar uma avaliada aí, por favor, que nós não estamos conseguindo ouvi-lo bem, não. Continua ruim, presidente? Agora melhorou. Tá, vou tentar aqui. Se der problema novamente, Vossa Excelência me avisa. Que aí eu vou ter dificuldade, porque está aparecendo para mim como se a conexão estivesse boa. Mas, assim, eu gostaria que o governo e a procuradoria do governo pudessem rever esses posicionamentos com relação à defesa do consumidor. Eu vou tentar. Já está pactuado que as casas legislativas estaduais podem sim legislar sobre o direito do consumidor. Essa justificativa de que entra em questões estatais, ela não cede. Já tem decisões claras sobre isso. Tanto em concessões, aí no caso que tem a ver com o governo federal, quanto à questão dos estados. Aqui é direito do consumidor, direito do consumidor é pactuado, então, e hoje é definido nas casas legislativas da justiça a nível nacional. Então, eu nesse caso específico aqui, da restituição do consumidor, é algo que, na verdade, já até ocorre, né? Mas não vejo porquê, nenhum motivo de ter tido esse veto por parte do governo. Não consigo ver, eu acho que essas questões precisam ser melhor acompanhadas, não pode ter uma política do veto a tudo, isso é muito ruim. E na questão da defesa do consumidor, o Brasil todo, as casas legislativas estaduais, várias ações diretas de inconstitucionalidade foram travadas no Supremo sobre esse tema e está pactuado que nós podemos sim legislar enquanto Assembleia Legislativa Estadual, enquanto Casa Legislativa Estadual. Então, aí fica um diálogo que eu gostaria de estabelecer com o líder e com o vice-líder, que nós precisamos de estabelecer esse diálogo com a Procuradoria do Estado, porque, no meu entender, eles estão errando e muito nessas questões jurídicas ao vetar projetos de defesa do consumidor dessa casa, senhor presidente. Ok. Deputado Durão, Luiz Durão. Trata-se do veto total aposto ao projeto de lei número 61/2021, de minha autoria, que estabelece o direito de restituição do consumidor, no caso do pagamento em duplicidade, na forma que especifica. O projeto tramitou por este poder, recebeu pareceres favoráveis das comissões, dentre eles, da Comissão de Justiça, que opinou pela constitucionalidade, tendo sido, ao final do projeto, aprovado por unanimidade das senhoras deputadas e dos senhores deputados presentes na votação. Solicito especial atenção dos meus nobres pares, à Procuradoria deste poder,
se manifestou pela rejeição do veto, consequentemente, a favor do meu projeto, apresentando todos os argumentos jurídicos para o opinamento emitido. Diante do exposto, solicito o apoio das senhoras deputadas e dos senhores deputados no sentido do veto aposto ao projeto de lei número 61/2021 ser rejeitado por este poder em conformidade com a competente manifestação jurídica da Procuradoria desta Casa de Lei. Pois os nossos procuradores, que merecem todos o nosso respeito, foram três procuradores que opinaram pela constitucionalidade. Vetaram. Três novos procuradores também votaram pela constitucionalidade. São seis procuradores desta casa, votado por todos os deputados e deputadas. Nós temos que aprovar, até porque os nossos procuradores merecem o nosso respeito. É dessa casa de lei. E nós não podemos deixar de dar credibilidade de seis procuradores a favor desse projeto. E de mais a mais, se eu pago em duplicidade, o direito de receber o dinheiro de volta é imediato, não precisava nem de lei. Mas infelizmente não tem acontecido isso. Por isso que nós estamos fazendo a lei. Então, eu peço a todos vocês que vamos dar credibilidade à nossa casa, os nossos procuradores. Muito obrigado. Obrigado, deputado Durão. Mais algum deputado gostaria de discutir a matéria? Não havendo, eu vou começar a colher os votos na Comissão de Justiça. Com o voto, deputado Vandinho Leite. Deputado Gandinho, na minha opinião, é como o deputado Durão já falou isso. Na verdade, não precisa nem de lei, já funciona assim, a lei está trazendo luz ao tema. Então, eu vou votar contra o relatório, não é uma matéria inconstitucional, não, senhor. Ok. Senhor, deputado doutor Emílio Mamério. Voto com o relator. Deputado Janete Sá. Com o relator, deputado Marcos Garcia. Com o relator, presidente. Deputado Marcelo Santos. Com o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Com o relator, seis votos, senhor presidente, favoráveis à manutenção do voto e um voto contrário na Comissão de Justiça. Devolvo a mesa para prosseguir a matéria. Vamos começar com o senhor. Deputado Dari Pagong. Senhor presidente, só orientar o nosso colega deputado Luiz Durão para fazer uma indicação desse projeto que é muito importante, solicitar os nobres colegas a manutenção do veto total projeto. Vamos começar a colher os votos. Deputado Adilson Espíndola. Voto sim, senhor presidente, pela manutenção do veto. Deputado Alexandre Chambinho. Voto sim, senhor presidente. Deputado Bruno Lamas. Sim. Deputado Capitão Assunção. Voto não, senhor presidente. Vota não. Deputado Carlos Von. Voto não, senhor presidente. Vota não. Deputado Coronel Alexandre Quintino. Tem, né? Presidente, eu voto sim. Vota sim. Deputado Dari Pagung. Sim, presidente. Deputado Delegado Danilo Baense. Vota não. Voto não. Deputado doutor Hércules. Não. Deputado Hudson Leal. Deputado doutor Emílio Mameri. Eu voto sim. Deputado Favato. Sim. Deputado José Esmeraldo. Sim. Deputado Freitas. Voto sim, senhor presidente. Voto sim. Deputado Gandini. Sim. Deputada Irine Lopes.
Eu voto é sim, presidente. Vota sim, deputada Janete Sá. Vota sim, deputado Luciano Machado. Sim. Sim, deputado Luiz Durão. Vota não. Deputado Marcelo Santos. Sim. Vota sim, deputado Mar Garcia. Sim, senhor presidente. Vota sim, deputado Marcos Madureira. Sim. Sim, deputado Marcos Mansur. Vota no carro. Sim. Vota sim, deputada Raquel Lessa. Sim. Sim, deputado Renzo Vasconcelos. Deputado Sérgio Majeski. Não, presidente. Vota não. Deputado Teodorico Ferraço. Eu voto não. Fiquei feliz com as explicações dadas pelo ilustre deputado Vandinho. Deputado Ferraz, vota não. Deputado Torino Marques. Não. Vota não. Deputado Vandinho Leite. Deputado Vandinho. Pela ordem. Já vou dar a palavra. Deputado presidente, Renzo. Deputado Renzo, para fazer o seu voto. Eu voto junto com o líder de governo. Então, voto sim. Deputado Vandinho. Não está. Então, 19 votos sim, 8 votos não, 1 abstenção. Fica mantido o veto. Comunique-se ao governador. Item 3. Veto total projeto de lei 339. Convoca a Comissão de Justiça. Deputado Gandini. Item 3. Projeto de lei dispõe sobre a prioridade da oferta de cirurgia plástica reparadora no âmbito dos serviços públicos de saúde do Estado do Espírito Santo às mulheres vítimas de agressão física devido ao gênero. É de autoria do deputado Janete Sá. Foi aprovado também nessa casa. Mais um projeto em que a gente teve uma divergência clara entre a Procuradoria do Poder Legislativo e a Procuradoria do Governo do Estado. No voto, no entendimento da Procuradoria do Governo do Estado, essa é uma competência privativa do Presidente da República, no caso, trazendo para o âmbito estadual, privativa do governador, leis que dispõem sobre a organização administrativa do Poder Executivo e também sobre serviços públicos, artigo 61 da Constituição Federal e artigo 63 da Constituição Estadual. Na execução do serviço prestado na Secretaria de Saúde, cabe apenas deliberação do Governo do Estado através do governador. Tanto em relação a criar atribuições, e o projeto versa sobre programa de saúde pública. Então, por isso, o entendimento do Governo do Estado. Além disso, o Governo do Estado cita que existe, o parecer do Governo do Estado cita que existe uma legislação federal sobre, especificamente sobre o assunto, que é a Lei Federal número 13.239, de 2015, que garante a oferta e a realização no âmbito do Sistema Único de Saúde de cirurgia plástica reparadora de sequelas de lesões causadas por atos de violência contra a mulher. E essa lei foi regulamentada pela Portaria Interministerial 331/2016, que regulamenta as diretrizes para a implementação desse direito no âmbito do SUS, em todas as unidades da Federação. O parecer termina dizendo que a única coisa que não trata essa legislação federal é que ela atrela esse direito à urgência e emergência médica, e não há uma priorização pura e simples. Então, ela acaba por entender que devemos conceituar a questão da urgência e emergência médica sempre, inclusive nesse caso de violência contra a mulher. Então, foi essa a tese do Governo do Estado que eu... estou seguindo esse entendimento, então vou dar pela manutenção do veto total, coloco a matéria em discussão.
Deputada Janete Sapo para discutir a matéria. Eu quero discutir a matéria no seguinte sentido. Nós sabemos que tem a Lei Federal de número 13.239, que já trata desse assunto, e inclusive existe uma portaria ministerial tratando dessa questão. O único problema, e esse é recurso do SUS, só que as pessoas não conseguem acessar. Essa é a verdade. Mas essa questão do acesso, eu até vou fazer uma indicação ao Governo do Estado, à Secretaria de Saúde, para tentar com que as pessoas tenham pelo menos o acesso a esse serviço, que já tem lei falando sobre a questão, que o recurso é do SUS, a mulher é vítima de violência, tem marcas, sequelas em sua face, em seus membros, em seu corpo, e se a gente não considerar que isso é urgência e emergência, fica difícil. O problema é que a procuradoria vê com o olho frio da lei. Mas o que eu estou querendo dar aqui na nossa legislação que a gente apresentou é exatamente o caráter de urgência e emergência para que essas cirurgias que envolvam a reparação por cirurgia plástica, um serviço já disponibilizado pelo SUS em lei federal, ela possa chegar a essas mulheres que são vítimas de violência. É disso que nós estamos tratando. Eu não vou brigar aqui, eu até estava conversando com meus colegas, mas para não constranger nenhum colega, eu não vou trabalhar a derrubada do veto, porque eu entendo que precisa de uma discussão, inclusive maior, com a Secretaria de Saúde, porque sequer as cirurgias, deputado Danilo Baiano, que poderiam ser disponibilizadas para todos com caráter de urgência e emergência de cirurgia plástica, não está sendo realizada, quanto mais para as mulheres que eu estou querendo botar no caráter de urgência e emergência. Então, para abrir uma discussão maior com a Secretaria de Saúde, com o Governo do Estado, eu não vou fazer disso um cavalo de batalha e está trabalhando aqui no plenário a derrubada do veto, mas vou sim apresentar como indicação de prioridade e abrir, deputado Majeski, uma discussão com o Governo do Estado e com a Secretaria de Saúde nesse sentido, porque nós temos um nível muito grande de mulheres que são vítimas de violência no Espírito Santo, essas mulheres precisam de reparação deste dano, essas mulheres, no nosso entendimento, elas estão classificadas como urgência e emergência, é isso que a gente está querendo fazer com o nosso projeto. No entanto, elas não conseguem acessar esse serviço. Tem recursos para esse serviço do governo federal, pelo SUS, por lei federal, mas elas não têm acesso a esse serviço. Por quê? Porque esse serviço no Espírito Santo é feito no CAM, no Hospital das Clínicas, mas é feito por convênio, mas que pode sim, é recurso do SUS, que pode ter uma lista de prioridade do Estado, da Secretaria de Saúde, para caracterizar esses casos de violência contra a mulher com sequelas em face, no corpo da mulher e necessidade de reparação de cirurgia plástica, como urgência e emergência. Então, eu não vou, eu pedi a alguns colegas para a gente roubar o veto, eu estou demovendo dessa atitude para tentar construir um entendimento com o governo nessa direção que venha favorecer as mulheres de nosso Estado e as vítimas de violência, das mais diversas violências, de acidentes, que não têm sequer acesso a esse serviço que é pago por lei federal. Presidente Gandini, gostaria também de fazer uso da palavra. Quero parabenizar a deputada Janete. Eu e o doutor Emílio estávamos aqui discutindo sobre o projeto. Realmente, no Estado do Espírito Santo, e acho que nos demais estados da nossa federação, não existe ainda um serviço, é uma lei federal que foi realmente regulamentada, mas ainda não existe um serviço no organograma, digamos assim. Existe na Universidade Federal, onde o doutor Emílio pode falar muito sobre o local, e no Hospital Santa Rita, onde existe cirurgia reparadora pós-tumor. Paciente que vai lá, retira a mama, precisa fazer uma reconstrução mamária e é feito nesses locais. E outras ações determinantes daqueles dois hospitais. Mas é uma medida muito interessante, a senhora está de parabéns. Devemos sim, a Comissão de Saúde, juntamente com a deputada Janete, juntamente com os médicos aqui da Assembleia,
fazer essa indicação ao governo do Estado para que o Estado, na sensibilidade que o Nésio tem, né, do trato com a coisa pública, encampar essa ideia, deputado Emílio, e trazer para o Estado esse serviço que é de uma grande utilidade para essas mulheres que são vítimas de violência. Na realidade, deputado Érico, não deveria existir a violência contra a mulher. Mas nós estamos ainda numa sociedade que não tem essa sensibilidade. Então, cabe ao Estado corrigir e reparar esses danos, muitas das vezes causados por queimaduras, por armas, por lesões mesmo, traumas, para essas vítimas que não têm ali a capacidade própria de tratar. Na realidade, nem deveria, nem as que têm capacidade de tratar deveriam elas mesmas bancar o tratamento. O Estado deveria reparar essas vítimas da sociedade, principalmente desses, na grande maioria dos casos, pela pesquisa, são os maridos e pessoas próximas do seu relacionamento, namorados, amigos, pessoas próximas da sua convivência. Obrigado, presidente Gandini. Pela ordem, presidente Gandini. Deputado Danilo, deputado Emílio. Marquinho. Presidente, gostaria de parabenizar aí a iniciativa da nossa deputada, colega Janete de Sá. Deputada, atendi inúmeras ocorrências da Polícia Civil e me recordo uma das últimas mais graves que eu atendi, uma senhora que foi praticamente sequestrada pelo ex-companheiro. Ela foi agredida a martelo, a marteladas, facadas, ficou completamente transfigurada, perdeu o parto maxilar, perdeu todos os dentes. Essa mulher, essa senhora, usava máscara, presidente. Durante muito tempo ela usou máscara e levou anos para conseguir fazer aquelas cirurgias reparadoras com o auxílio de muitos amigos que nós acionamos quando estava ali na Polícia Civil do Estado do Espírito Santo. Então eu parabenizo o deputado Janete e assino a indicação juntamente com Vossa Excelência e certamente com os demais pares. Obrigado. Doutor Emílio. Quero parabenizar a deputada Janete, um assunto extremamente importante. Já foi comentado aqui pelo Favato, nosso deputado estadual médico, doutor Danilo Baense, a importância de propiciar a todas as pessoas que necessitam de reparação, independente de qualquer situação, para que essas pessoas realmente possam usufruir dessa lei federal. Então, está regulamentada. Nós sabemos que todas as cirurgias reparadoras deveriam estar sendo realizadas e bancadas pelo governo federal, uma vez que constam em lei, mas não vemos isso na prática no nosso Estado. Vemos de uma maneira mais eficaz com relação às neoplasias, do câncer de mama, por exemplo, também com relação à reparação de bariátricas, de queimados, que já existe, mas com relação à violência contra a mulher, que realmente precisa ser tratado de uma maneira diferenciada, nós ainda não encontramos. Temos a dificuldade com relação à legislação, já foi colocado pelo nosso presidente Gandini, eu concordo, mas que devemos sim, deputada Janete, eu estou junto nessa luta, fazer uma indicação ao governo, trabalhar junto com a Comissão de Saúde, para que possamos sensibilizar o nosso secretário e que se inclua essas medidas que serão tão importantes para melhorar a autoestima das pessoas que já estão tão prejudicadas pelas agressões que sofrem no dia a dia. Mais algum deputado? Não havendo, eu vou colher os votos na Comissão de Justiça. Com o voto, deputado Bandinho Leite. Deputado doutor Emílio Mameri. Voto sim. Deputado Marcos Garcia. Vou votar com o relator. Deputado Marcelo Santos. Acompanho o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Com o relator. Deputada Janete Sá. Contrário relatório. Deputado Vandinho Leite. Não sei se está nos ouvindo. Vou passar então ao suplente, deputado Alexandre Jambim. Com relator.
Então, aprovado, mantido o veto total na Comissão de Justiça com um voto contrário apenas. Vou começar a colher os votos, então. Os deputados que votarem sim, mantenham o veto. Os que votarem não, rejeitem. Deputado Adilson Espíndola. Senhor presidente. Pois não, deputado Dari Pagong. Só orientação pelo voto, pela manutenção do veto total e parabenizar a deputada Janete de Sá pela compreensão e futuramente ela fazendo uma indicação, acredito que todos os deputados assinam junto com ela. Deputado Adilson. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, deputado Xambinho. Vota sim, de gravata nova e tudo. Deputado Bruno Lamas. Sim. Sim, deputado Capitão Assunção. Não, senhor presidente. Vota não, deputado Carlos Von. Voto não, senhor presidente. Vota não, deputado Coronel Quintino. Voto sim, senhor presidente. Sim, deputado Dari. Voto sim. Sim, deputado Baense. Voto não, presidente. Vota não, doutor Hércules. Saiu para fazer um atendimento no gabinete. Deputado Hudson Leal. Deputado doutor Emílio Voto Mameri. Sim, senhor presidente. Deputado Hudson, vota sim. Sim. Deputado Mameri. Voto sim, senhor presidente. Sim. Deputado Favato. Parabenizo a deputada Janete pela iniciativa e voto sim também pela mesma, pelo mesmo entendimento. Deputado Zé Esmeraldo. Voto sim, autoridade. Deputado Freitas. Voto sim, senhor presidente. Deputado Gandini. Sim. Deputada Irine Lopes. Voto sim, presidente. Vota sim. Deputada Janete de Sá. Senhor presidente, por uma questão de coerência do estudo que nós fizemos, eu tenho que votar não. Eu voto contra o veto, mas eu vou apresentar, não vou fazer disso um cavalo de batalha e vou apresentar uma indicação à Secretaria de Saúde do Estado. Agradecemos, deputado Janete. Deputado Luiz Durão. Sim. Luciano Machado. Desculpa, deputado Luciano Machado. Sim. Sim, deputado Durão, sim. Deputado Marcelo Santos. Sim. Deputado Mar Garcia. Sim, senhor presidente. Sim, deputado Madureira. Sim. Sim, deputado Mansur. Sim. Deputada Raquel Lessa. Deputada Raquel. Sim. Sim. Sim, presidente. Sim, deputado Renzo. Presidente, voto sim. Sim, deputado Sérgio Majeski. Vota não. Deputado Ferraço. Eu voto não e entendo que o governo é o gestor do dinheiro do SUS. Então pode muito bem ter uma lei para que ele possa ter condições de atender a mulher agredida. Deputado Torino. Voto não, senhor presidente. Vota não, deputado Vandinho. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deve ser a conexão aqui, está me ouvindo? Estou te ouvindo bem. Obrigado. Então fica mantido o veto com 22 votos sim, 7 não e 1 abstenção. Comunique-se ao governador, veto mantido. Item 4, veto total, projeto de lei 550. Convoca a Comissão de Justiça e peça aos deputados e deputadas, se puderem, se a gente puder não discutir e avançar um pouco nesses vetos, porque nós temos pautas importantes a serem votadas hoje ainda. Deputado Gandini. Vou passar a relatoria do deputado Marco Garcia. Ok. Senhor presidente, mensagem de veto 09/2021. Mensagem de veto total aposto ao projeto de lei número 550/2019, de autoria da deputada Janete Sá, que dispõe sobre a implantação de medidas informativas e protetivas à gestante e à parturiente, contra quaisquer tipo de atos caracterizados como violência obstétrica praticada no Estado do Espírito Santo. Então vamos lá, vou fazer, eu sou relator da matéria. O projeto de lei visa a implementação de medidas informativas e protetivas a gestantes e parturientes contra atos de violência obstétrica. Entretanto, embora meritória a proposição, verifica-se a afronta ao artigo 63 do parágrafo único 3 e 4 da Constituição Estadual, por tratar de matéria de competência reservada ao Executivo,
o que torna a proposição formalmente inconstitucional. O presente projeto, inegavelmente, é a competência do governador do Estado, uma vez que não é possível a sua execução sem a atuação da Secretaria de Governo. Então, senhor presidente, eu relato pela forma de manutenção do veto total e gostaria de colocar a matéria em discussão. Não havendo quem queira discutir, eu vou pedir os votos aqui da Comissão de Justiça. Relator, pode deixar que eu faço, eu colho os votos. Essa aqui. Essa parte é o bondinho. Oi. Tá bom. Vou só repetir aqui, deputado Omar Garcia, obrigado aí pela relatoria. Obrigado, estou ouvindo, presidente. Só pode pedir, então. Ok. Matéria está em discussão, não tendo quem quer discutir. Combate o deputado Wandir Leite. Acompanho o relatório. Deputado doutor Emílio Mameri. Senhor presidente, acompanho o relatório. Valeu. Obrigado. Eu vejo o senhor, pode deixar. Deputado Janete Sá. Contrário. Deputado Marco Garcia, o relator. Deputado Marcelo Santos. Com o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Com o relator. Também vou acompanhar o entendimento do deputado Janete. Por 5-2, mantido o veto na Comissão de Justiça, senhor presidente. Devolvo a mesa. Vou começar a colher os votos. Deputado Adilson Espíndola. Senhor presidente, pela ordem, antes do Adilson Espíndola... Deputado Dari. Só para pedir os novos deputados e deputadas para manutenção do veto. Deputado Adilson. Voto sim, senhor presidente. Voto sim, deputado Chambinho. Voto sim, senhor presidente. Voto sim, deputado Bruno. Sim. Sim, deputado Capitão Assunção. Não, senhor presidente. Vota não, deputado Carlos Von. Deputado Von. Coronel Quintino. Voto sim, senhor presidente. Voto sim, deputado Dari. Sim, deputado delegado Danilo Baense. Voto não, presidente. Vota não, deputado doutor Hércules. Deputado Hudson Leal. Doutor Emílio Mameri. Sim, senhor presidente. Doutor Hudson, vota sim. Deputado Hudson, vota sim. Doutor Emílio Mameri. Voto sim, senhor presidente. Doutor Rafael Favato. Voto sim, presidente. Vota sim, deputado Zé Esmeraldo. Voto sim. Vota sim, deputado Freitas. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, deputado Gandini. Não. Deputado Gandini, vota não. Deputada Irine Lopes. Vota sim, deputado Janete. Vota não, deputado Luciano Machado. Acordo, presidente. Vota sim, deputado Luiz Durão. Vota sim, deputado Marcelo Santos. Vota sim, deputado Mar Garcia. Vota sim, presidente. Vota sim, deputado Madureira. Sim. Sim, deputado Mansur. Vota sim, deputado Raquel. Deputado Renzo. Presidente, meu voto é sim. Sim, deputado Majeski. Voto não, presidente. Vota não, deputado Ferraço. Voto não. Vota não, deputado Torino. Voto não, senhor presidente. Vota não, deputado Vandinho. Convido, senhor presidente. Voto sim, senhor presidente. Presidente. Voto sim. Deputado Vandinho, vota sim. Eu deputado Raquel sim, Lessa. Presidente. Deputado Raquel, estou te ouvindo. Sim. Vota sim. Então fica mantido o veto. 19 votos sim, 8 não e 1 abstenção. Comunique-se ao governador, mantido o veto. Deputada Janete, para justificar voto. Boa tarde, senhor presidente, deputados e deputadas. Eu compreendo
né, o que houve no plenário. Eu quero agradecer aos colegas que entenderam a matéria e votaram junto conosco e dizer o seguinte, que o que estávamos falando aqui hoje foi sobre a implantação de medidas informativas e protetivas à gestante e à parturiente contra quaisquer tipo de atos caracterizados como violências obstétricas. Nós entendemos que essa matéria, deputados, carece de uma política pública do Estado, já que é um direito constitucional o atendimento às mulheres é num parto humanizado, sem violência, e nós temos tido, quando estive à frente da Procuradoria da Mulher, muitas reclamações e denúncias de violências, inclusive no parto, o que nos motivou a estar apresentando a presente proposição. Nós, tendo em vista ter sido mantido o veto, nós vamos estar tentando também discutir com a Secretaria de Saúde uma política pública nessa direção, tendo em vista que é um direito constitucional e as mulheres não podem continuar sendo vítimas de violência obstétrica ou qualquer violência em nosso estado, especialmente nesse momento em que ela, né, está gestante ou está na condição de parturiente. Item 5. Veto total, projeto de lei 54-2021. Convoca a Comissão de Justiça. Com a palavra o deputado Fabrício Gandini. Senhor presidente, esse projeto de lei do deputado Luiz Durão, ele estabelece critérios para a cobrança de dívida aos consumidores na forma em que especifica. Nossa casa também, a Procuradoria entendeu pela constitucionalidade, tanto no parecer inicial quanto na devolutiva após o veto. E o governo do Estado também, em certo momento, indica que o veto seja um veto parcial. No entanto, o veto veio um veto total. E por que que o governo do Estado indica um veto parcial? Que ele admite que os dois primeiros artigos, assim como a fala que o deputado Vandinho fez no projeto inicial, apesar de achar que naquele caso especificamente não condizia, mas nesse caso, os dois primeiros artigos do projeto do deputado Luiz Durão, eles são, assim como o entendimento da nossa e da Procuradoria do Estado, são passíveis de serem sancionados. Então, há uma indicação clara dentro do parecer da Procuradoria pelo veto parcial, o que, infelizmente, não ocorreu. Nós temos um entendimento do PROCON nesse projeto. Foi analisado também pelo PROCON algumas questões. Entende-se que os dois primeiros artigos são constitucionais, deputado Durão. Então, assim, inclusive, gostaria de até manifestar que Vossa Excelência deveria representar o projeto com os dois artigos, os dois primeiros artigos, que inclusive a Procuradoria do Governo do Estado também entende. Mas, de fato, os dois últimos artigos, e aí eu não consigo concordar com a nossa Procuradoria aqui, ele trata de tema específico. Ele cria um prazo para que tem que ser gravado, o deputado Durão coloca que o consumidor agora, por telefone, tem que ser gravado, e isso já tem previsão, inclusive, de alguns órgãos de consumidor nacional. No entanto, ele não especificou quantos dias deve ser mantido essa gravação. Porque isso gera um custo infindável se você tiver que manter essa gravação para sempre, que é o caso e que o consumidor pode pedir a qualquer momento. Então, assim, não fala no projeto de Vossa Excelência, respeitando que realmente protege o consumidor, mas não fala quantos dias essa gravação deve ser mantida. E na lei federal já fala que essa gravação deveria ser mantida pelo prazo de 90 dias. Então, há essa discordância entre as duas legislações. Enfim, também coloca a questão da multa, inclusive deixando claro que a multa carece de cautela a fim de evitar
ambiguidade no que tange à defesa do consumidor. Então ele fala que tem critérios para... O Código do Consumidor, defesa do consumidor, já impõe alguns critérios para aplicar as multas. A pena de multa graduada de acordo com a gravidade da infração, a vantagem oferida, a condição econômica do fornecedor. E isso tudo não foi nesse projeto especificamente, e aí eu sugiro até se for representar o projeto, é que fique só os dois primeiros artigos. E essa questão da multa deixa para o PROCON aplicar, para definir, de acordo com a legislação que já existe, que é a legislação federal, artigo 57, que coloca que ela tem que ser graduada, de acordo com a gravidade da infração, enfim, uma série de questões. Porque você, quando fala, no projeto ele fala de duplicando a multa todo mês que passar sem a solução da situação. Então, assim, acredito que há um espaço enorme para Vossa Excelência legislar, inclusive deveria ter vindo o veto parcial, só com os dois últimos artigos vetados, mas infelizmente veio o veto total. Só que todo o conteúdo da manifestação do veto fala que deveria ter sido parcial. Então eu vou dar pela manutenção do veto, até porque eu não tenho como propor um veto parcial aqui nesse momento, eu só posso manter ou não o veto total. Então eu vou encaminhar pelo veto total, mas já fazendo essa consideração ao deputado, se puder apresentar com os dois artigos, e aí tem o meu compromisso de relatar a favor, até porque aqui está claro que esses dois artigos não têm nenhum tipo de dificuldade. A matéria pode ser, relatando então pela manutenção do veto, a matéria pode ser discutida. Deputado Luiz Durão. Trata-se do veto total aposto ao projeto de lei 54/2021, de minha autoria, que estabelece critérios no Estado do Espírito Santo para a cobrança de dívida dos consumidores, na forma que especifica a lei. Todas as comissões permanentes desse poder legislativo estadual que analisaram a matéria opinaram favoravelmente, sendo que a Comissão de Justiça analisou e opinou pela constitucionalidade do projeto de minha autoria. Esse poder, no final, aprovou o projeto por unanimidade das senhoras deputadas e dos senhores deputados presentes na votação. Solicito especial atenção dos meus nobres pares. A Procuradoria deste poder se manifestou pela rejeição do veto e, consequentemente, a favor do meu projeto, apresentando todos os argumentos jurídicos para opinamento emitido. Diante do exposto, solicito o apoio das senhoras deputadas e dos senhores deputados no sentido do veto aposto ao projeto de lei número 54/2021 ser rejeitado por este poder em conformidade com a competente manifestação jurídica da Procuradoria desta Casa. É a oportunidade de nós darmos ao povo do nosso Estado saber o que ele está pagando, quanto ele está pagando de advogado, quanto ele está pagando de multa, quanto ele está pagando de juro. Nós não podemos tirar essa oportunidade do povo capixaba. Votar contra esse projeto é tirar a oportunidade daquelas pessoas menos esclarecidas poder analisar realmente o que ele está pagando. Muito obrigado. Mais algum deputado gostaria de discutir a matéria? Não havendo, eu vou chamar a votação. Como vota o deputado Vandinho Leite? Deputado Vandinho, me ouve? Me ouve bem? Sim. Teve uma falha aqui novamente, mas eu gostaria até... poucas palavras antes de votar. Eu novamente vou insistir aí com o líder e o vice-líder do governo em relação a essa questão das pautas de defesa do consumidor. E aí, do meu entender, mais uma matéria que foi vetada sem que a Procuradoria do Estado tivesse agido de forma correta, né? Isso já está pactuado no Supremo.
Vou mais uma vez insistir que na questão jurídica em si não consigo ver, a não ser que a justificativa seja outra no mérito. E aí, pelo que Vossa Excelência colocou no parecer da Procuradoria do Estado, não foi. Foi uma questão, na verdade, pensando na legalidade, na juridicidade. E mais ainda, ficou ainda mais confuso porque, na verdade, eles deram a entender que seria uma matéria de veto parcial e acabou sendo veto total. O motivo aqui é que a óbvio se tem embaralhos nesse momento da discussão. Eu só acho que a gente precisa sentar, discutir isso, inclusive, com a Procuradoria, porque novas matérias virão. Acho que o deputado Luiz Durão pode, então, reapresentar também essa matéria, né? Aí, utilizando o que a Procuradoria, na verdade, já tinha entendido mesmo, já tinha entendido que poderia passar, mas acredito eu que é necessário aí uma discussão mais ampla da Procuradoria da Assembleia com a Procuradoria do Estado, porque essas matérias estão sendo vetadas, no meu entender, de forma errada, senhor presidente. Esse é o meu posicionamento em relação a mais uma matéria de defesa do consumidor. Senhor presidente, pela ordem. Eu vou então abrir a discussão, já que ninguém votou ainda, deputado Marcacia. Reabrir a discussão. Presidente, pela ordem, todo respeito a Vossa Excelência, ao nosso deputado Vandinho Leite, né? Olha, os deputados têm poder de voto. O governo não está exigindo que o deputado vote, não. Eu acho que em votação o deputado tem o direito de votar a favor ou contra a matéria. E aqui está dizendo que é difícil da inconstitucionalidade formal da matéria, que se trata de competência da União e dos municípios, né, desses dois poderes, e tirando aí o governo estadual, né, a competência do governo estadual. Então, assim, mas cabe aos deputados, né, nós temos o poder do voto, vai abrir a votação, e o deputado pode votar de comum acordo ao seu entendimento, por exemplo. Aqui na Comissão de Justiça, nós temos 7 deputados aqui que votam. Votam de acordo com o entendimento dos senhores. Né? Está aberto. Essa é a fala, meu presidente. Deputado Marquinhos, eu não entendi Vossa Excelência. Vossa Excelência, como líder do governo, tem que pedir voto a favor do governo. Não, desculpa, deputado, mas assim, nós temos deputado, uma discussão técnica, deputado Vandinho, levar todos a um processo de um debate, para que a gente possa debater tecnicamente. É isso, acho que tecnicamente os vetos. Deputado Vandinho? Votando com a base, quem não está votando com a base, aí eu acho que Vossa Excelência aí se precipitou na fala, né? Vossa Excelência tem que pedir voto, no meu entender, como vice-líder, tem que pedir voto. Nós vamos caminhar o voto, sim, pela manutenção do veto. Deputado, porque não pode ficar o debate. O entendimento do deputado. Vou agradecer os deputados. Só para deixar claro, a manifestação do governo do Estado foi pelo veto parcial. No final vem um veto total. Acho que esse é o grande questão. Nós já conversamos com o deputado Durão, o líder aqui, para a gente reencaminhar o projeto com os dois artigos e resolver essa questão. Mas a questão é totalmente técnica, tá, deputado Vandinho? Os dois primeiros artigos manifestamente são constitucionais, como Vossa Excelência falou, em relação à defesa do consumidor, transparência, que está sendo dado pelos tribunais. E os dois últimos, cabe essa discussão, se poderia ou não, se sem esse prazo para o comerciante guardar, imagina bem, comerciante guardar de eterno uma gravação, podendo ser solicitada a qualquer momento. Isso é um custo absurdo também. Não estou falando só do... É porque a gente logo pensa em telefonia, né? Empresas grandes, mas o comerciante pequeno que for cobrar uma dívida vai ter que também guardar essa gravação ad eterno, né? Apesar do Código de Consumidor falar 90 dias, a lei daqui não tem nenhum prazo. Enfim, é por isso que a gente manifestou nesse sentido. Mas, encerrada a discussão, eu vou colher os votos na comissão. Deputado Vandinho Leite, como vota? Então, Vossa Excelência fez um acordo com o autor, é isso? O deputado Gandinho, ele vai reapresentar, é isso? Eu sugeri e o deputado líder do governo está fazendo uma conversa com ele aqui. O deputado Dari pediu a palavra e aí ele acabou não se pronunciando. É que ele está querendo que a gente vote das comarcas logo, aí a gente, como já abriu votação, eu falei o que ele gostaria de falar, se sentiu contemplado. Deputado Vandinho. Eu não ouvi, vou esperar deputado. A nova matéria,
específico, enquanto não tiver entendimento, eu vou votar contra o relator. Ok. Deputado Dr. Emílio Mameri. Eu voto com o relator. Deputado Janete Sá. Deputado Marco Garcia. Eu voto com o relator. Deputado Marcelo Santos. Eu acompanho o relator e o vice-líder do governo, Marco Garcia. Ok. Deputado Dr. Rafael Favato. Então, a matéria foi também aprovada com apenas um voto contrário. Devolvo à presidência, doutor Rafael Favato, que nesse momento preside a casa. Obrigado, deputado Gandini. Em discussão, veto. Não, já é votação. Encerrada a discussão, está aberta a votação. Nominal, vamos fazer de forma nominal. Deputado, como vota o deputado Adilson Espíndola? Voto sim, senhor presidente. Sim. Próximo, como vota o deputado Alexandre Chambinho? Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Como vota o deputado Bruno Lamas? Bruno Lamas. Voto sim. Deputado Capitão Assunção? Não. Não. Deputado Carlos Von? Se eu tivesse três, eu deveria votar sim, tá vendo? Deputado Coronel Quintino. Voto não, senhor presidente. Vota não. Deputado Dari. Sim, senhor presidente. Ô, deputado Hélio. Sim, pois não, deputado Marco Garcia. Não, é o capitão Coronel Quintino. Coronel Quintino. Voto sim. Quem votou não foi o deputado Carlos Von, que... Ah, ok. Eu não cheguei a ouvir, não. Peço perdão, deputado Carlos Von. Deputado Carlos Von, então, votou não. Deputado Coronel Quintino, vota sim. Deputado delegado Danilo Baense. Voto não, presidente. Vota não. Deputado doutor Hércules. Hudson Leal. Doutor Emílio... Doutor Emílio Mameri. Voto sim. Vota sim. Doutor Rafael Favato. Voto sim, presidente. Sim. Engenheiro José Esmeraldo. Voto sim. Voto sim. Deputado Freitas. Voto sim, senhor presidente. Voto sim. Deputado Gandini. Sim. Deputada Irine Lopes. Não. Deputada Irine. Deputado Janete Sá. Sim. Eu estou vendo a deputada Irine ali. Ela tá. Irine aqui, ó. Deputado Irine, vota sim. Vota sim. Deputado Luciano Machado. Deputado Luiz Durão. Vota sim. Deputado Marcelo Santos. Deputado Luiz Durão, vota não. Marcelo Santos, vota sim. Marcelo Santos, vota sim. Marcos Garcia. Voto sim, senhor presidente. Sim. Madureira. Sim. Sim. Deputado Mansur, sim. Deputada Raquel. Sim. Sim. Deputado Renzo. Sim. Sim. Deputado Majeski. Voto não. Vota não. Deputado Ferraço. Voto não. Vota não. Deputado Torino. Seguindo o conselho do meu amigo Marcelo Santos, deputado estadual, eu voto não. Vota não. Deputado Vandinho Leite. Deputado Vandinho. Eu vou proclamar então o resultado. 18 sim, 7 não e uma abstenção. Fica mantido... Presidente Eric, eu quero registrar meu voto, sim, tá? Qual deputado, por favor? Luciano Machado, isso. Né? Isso. Meu, deu problema na minha internet aqui. Então, pera um minutinho também. Então, tá. Tá. Marquinha aqui, ô. Então, 19 sim, 8 não, 1 abstenção, fica mantido o veto, comunique-se ao governador. Item 6.
Discussão única em regime de urgência ao projeto de decreto legislativo 16/2021, que susta os efeitos das resoluções do Tribunal de Justiça do Estado do Espírito Santo contra o fechamento de comarcas. Convoca a Comissão de Justiça, deputado Fabrício Gandini. Deputado Marcelo Santos, para relatar a matéria. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, passo a relatar, por designação do nosso presidente da Comissão de Justiça, Fabrício Gandini, e como membro já por alguns anos na CCJ, uma matéria complexa, mas que não nos pode fugir a obrigação de exercer o nosso papel. O projeto de decreto legislativo, ora em tela, apresentado pelo autor, que teve sua tramitação regular, fere o inciso 9º do artigo 56 da Constituição Estadual, na qual prevê que o controle poderá apenas recair sobre os atos do Executivo e não do Judiciário. Artigo 56 da Constituição Estadual diz o seguinte: é de competência exclusiva da Assembleia Legislativa, além de zelar pela preservação de sua competência legislativa em face de atribuições normativas de outros poderes. Nono, sustar os atos normativos do Poder Executivo que exorbitem do poder regulamentar. Somente isso. Dessa forma, o projeto de decreto legislativo em tela se mostra inconstitucional por falta de amparo normativo. Cabe observar que o próprio projeto apresentado pelo autor não cita em sua justificativa, como de costume, seu fundamento legal ou constitucional. Entretanto, em analogia, o que não é o caso, constata-se jurisprudência no Supremo Tribunal Federal, STF, no sentido da possibilidade de exame da constitucionalidade do decreto legislativo que suspende a eficácia do ato do Poder Executivo, por meio de análise dos pressupostos legitimadores do exercício dessa excepcional competência deferida ao Poder Legislativo, cabendo, em consequência, verificar se os atos normativos emanados do Executivo ajustam-se ou não aos limites do poder regulamentar, podendo assim revelar-se inconstitucional o decreto legislativo que venha assustar o ato normativo sem que haja hipótese de exorbitação do poder regulamentar. Esta Casa, no ano, senhor presidente, 2014, senhoras e senhores deputados, aprovou o projeto de lei complementar 39/2014, que se tornou lei 788/2014, concedendo ao Tribunal de Justiça, em seu artigo 4º, o poder de integrar comarcas por resolução, atendendo alguns requisitos. Para a aprovação do projeto, senhor presidente, em 2014, muito foi questionado com este Parlamento a respeito da redação, sendo acordado com os deputados a realização de audiências públicas para a decisão final sobre a integração das referidas comarcas, alvo do meu relatório. O que, infelizmente, não foi feito, deixando de se escutar os municípios afetados, a população, perdendo-se dessa forma o objeto da lei. Ora, se ela foi apresentada em 2014, tramitou nessa casa e foi aprovada em 2014, nós estamos agora discutindo a mesma norma em 2021, sendo que não houve aí a integração das comarcas desde então. Cabe salientar que este relator é contra o fechamento das comarcas. E para a emissão deste relatório, que faço de forma de parecer, por ser esta uma casa política, e por encontrar uma barreira enorme para a análise da sua legalidade, decido este parecer pelo mérito e deixarei o plenário,
com a sua soberania, a decisão final desse projeto de decreto legislativo. Não farei no meu relatório o controle de constitucionalidade, obrigatório para o que serve a Comissão de Constituição e Justiça. Porque se a Comissão de Constituição e Justiça fizesse o controle de constitucionalidade, o referido projeto seria inconstitucional, porque não encontra amparo na Constituição Estadual, e aí o próprio autor não conseguiu lançar mão de argumentos acostados aos autos. Então, por isso, eu farei a minha análise meramente no mérito. E no mérito, além da minha manifestação, acosto aqui a análise que fiz em relação à constitucionalidade desse projeto. Análise esta que não farei, reitero, pois estarei relatando apenas sobre o mérito da matéria. Nesse sentido, senhoras e senhores deputados, em face do exposto, a Comissão de Constituição e Justiça, através desse relator, é pela constitucionalidade do projeto de decreto legislativo 1621, de autoria do deputado, que susta os efeitos da resolução do Tribunal de Justiça do Estado do Espírito Santo, números 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 e 33, 2020, que procederam à integração das comarcas nas diversas regiões judiciárias do Espírito Santo e da outras providências, bem como os projetos anexos, por se tratarem de matérias correlatas. Cito, projeto de decreto legislativo 87/2019, deputado Anivaldo dos Anjos, e do projeto de decreto legislativo 17/2021, deputado Teodorico Ferraço. Finalizando aqui o meu parecer, que entregarei agora ao presidente da Comissão de Justiça com o anexo da minha manifestação, reitero aqui o meu compromisso com a população do Espírito Santo e volto a dizer mais uma vez, o papel da Comissão de Constituição e Justiça é fazer o controle de constitucionalidade. E se assim o fizéssemos ao pé da letra, essa matéria encontraria uma barreira enorme e não tramitaria, porque é amplamente inconstitucional. Mas sensível, e essa casa, por ser uma casa política, estou apresentando no mérito. E no mérito, eu declaro pela sua constitucionalidade, pedindo aos meus nobres pares que acompanham o parecer, até porque a manifestação feita na reunião anterior foi de que essa matéria deveria tramitar e ser aprovada no Parlamento. E aí, atendendo ao pedido dos meus colegas deputados, relatei da forma que foi solicitado pela sua constitucionalidade. É inconstitucional. Eu queria pedir a orientação da Procuradoria da Casa, tendo em vista que o relator falou que não está fazendo votação pelo... Eu preciso entender, senão eu não vou colocar... O parecer é pela constitucionalidade, tá claro, na Comissão de Justiça. Ok. Impressa aqui, presidente. Só para não ficar na dúvida. Que eu... Eu teci comentários. Não, você falou que não ia votar a constitucionalidade, ia votar o mérito. Em face do exposto, pela constitucionalidade. Comissão de Justiça é pela constitucionalidade. Ok. Legal e constitucional. Achei importante fazer. Eu não tenho capacidade de apresentar pela constitucionalidade. Ok. Eu quis fazer, fiz questão de tirar essa dúvida, porque senão a gente podia sofrer. De qualquer forma, o tribunal tem competência para fazer controle de constitucionalidade. Não é a gente que tem essa competência. Mas se o parecer não fosse na comissão e fosse na comissão de mérito, apesar de não ter, nesse caso, comissão de mérito, eu teria dificuldade de encaminhar a votação. Até vou ler aqui tudo. Posso ir? Só então. Eu só estou fazendo a leitura aqui,
Porque, de fato, o que o deputado Marcelo colocou no papel é exatamente o que ele falou. Que ele não vai fazer análise de constitucionalidade em relação à constitucionalidade do projeto, mas, ao fim, ele vota pela constitucionalidade. Então, assim, só vou suspender 5 minutos para pedir orientação da Procuradoria nesse caso, se o relatório dele é válido ou não. Eu não vou colocar em votação se eu tiver dúvida se o relatório é válido ou não. Vou ficar numa dificuldade. Queria pedir ao presidente. Deputado Gandini, como vice-presidente da comissão, gostaria de contribuir. É aquela história. Deputado Vandim. É aquela história. Não obstante, nem tanto, porém, um pouco. Não, porque está exatamente como ele falou. Ele não está fazendo nenhuma fala fora do que ele falou. Está escrito exatamente o que ele falou. Só que eu tenho dúvidas se esse parecer é válido ou não. Projeto. Podem debater como vice-presidente para dar a contribuição que se propôs. Deputado Gandini, eu acho que Vossa Excelência poderia dar uma lida no relatório. Eu concordo com Vossa Excelência. Até porque, se a gente aprova a Comissão de Justiça, um relatório, por mais que ele seja pela constitucionalidade, mas que o teor dele é todo ao contrário, já vai criar aí uma brecha enorme, no meu entender, para facilitar ainda mais qualquer ação de constitucionalidade contra ele, caso seja aprovado. Se Vossa Excelência puder ler um pouco desse relatório, né? Se bem que acredito eu. Só o que eu digo aqui. O que vale é isso aqui, ó. Ele leu. Quem faz? O relatório está aí, mas eu também fiquei nessa dúvida, numa dúvida enorme. Porque, na verdade, eu entendi que o relatório era pela inconstitucionalidade. No final foi pela constitucionalidade, mas o teor todo é o contrário. Então, é da matéria. E o que... Senhor presidente, deputado Vandinho, eu ouvi, aqui o voto era oral, mas ele pediu para encaminhar um documento, então a gente tem que ter calma aí só para a Procuradoria nos orientar. Vou devolver a palavra ao presidente, mas assim, estou na Comissão de Justiça pedindo orientação da Procuradoria nesse caso. A Comissão de Justiça é pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica legislativa e a parte redacional. Obviamente, o deputado Marcelo Santos pede para que se acoste ao voto dele final, que é pela constitucionalidade da matéria, tudo que ele percorreu de argumentação, que pode ser uma argumentação para que seja feita um embasamento a posteriori para qualquer outro tipo de situação. Mas a minha pergunta direta ao deputado Marcelo é se o voto dele é pela constitucionalidade e prosseguimento da matéria. Eu acho que é isso que o deputado Marcelo precisa responder, não é isso? Está claro, é pela constitucionalidade. Eu falei isso, é isso, ele transcorreu dizendo. Então, o deputado Marcelo confirma à mesa diretora que o voto dele é pela constitucionalidade, legalidade, boa técnica legislativa e prosseguimento da matéria. É isso. Deputado Eric, deputado Janete me Sá. Permita, eu acho que o que tem que ficar claro aqui, deputados e deputadas, deputado Gandini, é que nós estamos votando apenas se é constitucional ou não, e a fala do deputado no relatório final é que é constitucional. Nós não estamos votando no relatório dele, no documento que ele acosta, porque senão essa casa vai estar dando um aval ao Tribunal de Justiça para ela usar esse argumento até mesmo para tentar derrubar essa matéria no Supremo Tribunal Federal, acredito eu. Que ele pode pedir esses argumentos que foram votados nessa casa. Então, que fique claro que o que estamos votando aqui não é na argumentação do deputado Marcelo e nem no documento que ele vai acostar ao voto dele, mas que é apenas na constitucionalidade ou não. E ele declarou que a matéria é constitucional. Então, é nisso que eu quero ter a clareza que nós estaremos votando. O deputado Marcelo... Eu não vou votar no relatório dele, eu não voto no relatório do deputado. E acho que nenhum de nós vai votar no relatório, porque é a argumentação do deputado, ele tem as razões dele para ter essas argumentações, que são dele. Mas é votar, é constitucional ou não é? Ele deputado diz Janete, que é constitucional... O relatório meu é pela constitucionalidade, vocês não estão entendendo. Quando você faz um relatório, você vem transcorrendo todo o histórico. Se você assistir as sessões do Supremo Tribunal Federal, ele começa a votar de um jeito, você parece que ele vai dar favorável à decisão ao que o paciente solicitou. No final, ele nega. Então, eu vim dizendo aqui o histórico, dizendo que não é uma casa
essencialmente, que faz controle e constitucionalidade. Nós somos uma classe, uma casa política. Estamos analisando um projeto que nós quantas vezes votamos matérias aqui, aprovando ela, meramente para chamar a atenção do Poder Executivo. E nesse caso, nós estamos chamando a atenção do Judiciário. Se nós fizéssemos, a senhora estivesse, por exemplo, entregue essa matéria ao seu advogado que funciona no seu gabinete, para ele se manifestar se essa matéria é constitucional ou ilegal, naturalmente ele diria para a senhora que não, porque tem que estar constando na Constituição, se pode ou não. Na Constituição do Estado, diz que só podemos fazer decreto legislativo junto ao Poder Executivo Estadual, só se tivéssemos mudado a Constituição, incluindo o Poder Judiciário, talvez poderíamos. Não consta na Constituição Estadual que nós podemos fazer decreto legislativo sustando os efeitos de qualquer instrução normativa ou qualquer ato do Judiciário. O que é que eu fiz? Por entender que a lei apresentada pelo Tribunal, que nós votamos favoráveis a ela, inclusive o autor da proposta presidia essa casa, e que no meu entendimento, de 2014 até agora, ela perdeu praticamente a eficácia, mas ela existe, a lei. Sim. O que é que nós estamos fazendo? Mostrando para o Judiciário que ele precisa discutir um bocado mais. E aí eu vim transcorrendo isso, dizendo que a matéria é inconstitucional, mas o meu voto vai ser pela sua constitucionalidade. Okay. E aí o plenário vai decidir, mas o plenário, não é o plenário da Comissão de Justiça, não, que eu tenho certeza que todo mundo vai votar favorável ao meu projeto, ao meu relatório de constitucionalidade. No final, a soberania do plenário é que vai decidir. E aí vai caber a consciência de cada um. Naturalmente, já é emitido em várias manifestações, seja na rede social, em reuniões internas, e eu estou emitindo a minha, pela constitucionalidade. Ok, eu entendi. Então, o que vamos votar aqui é meramente se é constitucional ou não, e não o relatório do deputado. Eu voto pela constitucionalidade, mesmo porque a lei que foi votada aqui, ela dizia claramente que não podia haver extinção de comarca. O que nós estamos vendo no projeto que foi apresentado anteriormente pelo Tribunal de Justiça, e o que o Tribunal de Justiça está fazendo, na verdade, é a extinção de comarca, que só é permitida por lei. Essa anexação, ela é uma, foi um argumento utilizado pelo tribunal, que passou nessa casa a anexação, mas na verdade não é uma anexação, é uma extinção de fato de comarca, que todo mundo já viu, e os munícipes de várias cidades do interior também detectaram. Então, por isso que tem que essas questões ficar bem claras. Estamos votando, é constitucional ou não é? Deputado Marcelo, por fim, ele declarou pela constitucionalidade, e é com a constitucionalidade que eu voto, que eu quero até declarar o meu voto. Só para... Senhor presidente. Bandinho, tá... contribuir de novo para a justiça. Bandinho, nós estamos com dificuldade de te ouvir. Arruine seu áudio. Está picotando. Melhorou ou não? Deputado Gandini, como autor do projeto, eu tenho direito de discutir. Já pedi a palavra a você. Calma que eu não abri a discussão ainda, porque como tem essa dúvida, eu queria só perguntar ao deputado Marcelo Santos. Eu não posso intervir no relatório de Vossa Excelência em nenhum ponto. Eu não posso, como presidente, mesmo se eu quisesse. Vossa Excelência gostaria de declinar para outro deputado relatar a matéria? É uma pergunta. Não? Ok. Não, só porque como há uma inconsistência... Deputado Vandinho Leite, pela ordem, tá? Vou só aceitar pela ordem. Agora ele não abriu discussão ainda. Presidente, pela ordem também. Ok, então, deputado Vandinho. É pela ordem. Olha só, deputado Gandini, eu, na verdade, assim, votar no relatório com esse teor de texto, eu quero saber se esse documento que foi entregue a Vossa Excelência, porque nós temos uma prática de votação oral no plenário em que praticamente se resume ao que a deputada Janete disse, que é a constitucionalidade, juridicidade e boa técnica legislativa. A partir do momento que é entregue ao presidente um relatório que o teor dele é todo contrário, de forma incisiva, como se a matéria fosse inconstitucional, aí eu também tenho muitas dúvidas se isso é bom para essa luta que nós estamos travando, tá certo? Então,
Eu, na verdade, se o deputado relator pudesse resumir o relatório dele somente a condicionalidade, juridicidade e boa técnica legislativa, ok. Se não, eu acho que fica muito prejudicada a discussão, senhor presidente, okay. E o futuro dessa Ok, presidente, deputado, eu não sei quem é que foi pedir antes. Eu pedi primeiro. Deputado. Deputado Gandini, eu gostaria de fazer uma sugestão como membro da Comissão de Justiça. Nós acatamos o relatório do deputado Marcelo pela constitucionalidade, legalidade, juridicidade, boa técnica legislativa, e eu solicito que nós, da comissão, deliberamos para não anexar o documento dele, porque está sendo o parecer via oral. Então, nós não vamos anexar o documento dele nos autos. Nós vamos dar pela constitucionalidade, legalidade, juridicidade e boa técnica legislativa e não acoplar o documento dele nos autos. Isso. O deputado Marcelo retirou a nosso entendimento, junto com o deputado Marcelo, muito gentilmente, retirou o anexo, então, dos autos. Agora, o projeto ficou totalmente tramitável na Comissão. Ele retirou a parte dos julgados e deixou a parte da fala dele, ok? Daquela fala que ele fez, praticamente está aqui. Então, nós solicitamos também para que não seja anexado nos autos. Aí é outro pedido, deputado Marcelo. Não, aí a gente vota na comissão, deputado. Não, mas eu não posso mexer no parecer dele, só ele que pode. Ok? Eu, inclusive, já tirei essa dúvida, eu não posso. Mas a comissão é soberana, deputado. É que o parecer oral, não, o parecer oral. Relatório sim. Não, porque tem a regra é o seguinte, ele dá o parecer oral, é ele que dá o parecer, eu não posso incluir nem tirar. O que a gente pode, na nossa discussão agora, colocar as questões e votar o parecer. Se ele falar que vai retirar e botar só a parte da constitucionalidade, ok, como você fez a proposta. Pela ordem, senhor presidente. Peraí, deixa eu só seguir aqui a ordem, doutor Milho Mameli, pela ordem. Senhor presidente, eu quero, seguindo o mesmo raciocínio, deputada Janete, deputado Favato, eu entendo que aqui o parecer oral não tem sentido se acoplar nenhum documento a esse parecer. Eu acho que, ao acoplar, estaríamos prejudicados na nossa votação e poderíamos trazer problemas futuros muito significantes. Então, a minha opinião vai nessa mesma linha, no mesmo sentido. Pela ordem, senhor presidente. Presidente, para corroborar, então, já que há um entendimento assim, até equivocado de algumas pessoas, mas tudo bem, não sendo operador do direito, como a maioria que está aqui em cima, eu vou fazer um relatório aqui dizendo o seguinte: meu parecer é pela sua constitucionalidade. Ponto. Ok? Ok. Encerrado meu parecer. Agora, eu só gostaria de pedir também que tirasse das notas taquigráficas tudo o que foi dito hoje aqui no parecer oral do deputado Marcelo Santos, para não ficar nenhuma confirmação, já que vai retirar, tirasse também das notas taquigráficas. Aí é com o presidente. Presidente. Eu acho que... Aí vem com o deputado Marcelo. Não, aí é com... Eu já relatei... O relatório dele, assim, já tirou tudo, assim. Agora, é uma opinião pessoal dele em virtude do transcorrimento do processo, assim. Não é nem pessoal, não. Está na Constituição. Constitucional. Eu acho que, não tendo acostado nos autos da Comissão de Justiça, né, que está agora relatado somente com constitucionalidade e ponto final... É como se o deputado Marcelo tivesse subido a tribuna, então, e feito uma fala do que ele pensa, do que ele leu, do que ele estudou e etc. E aí, assim, não havendo nenhum tipo de ataque a um colega e tal, é dele, assim, não tem porquê, na minha visão, okay, neste momento, tirar das notas taquigráficas, assim. Eu acho que a celeuma que estava preocupando os colegas, ela foi tirada pelo próprio deputado Marcelo, que era de misturar a constitucionalidade e a legalidade com um discurso controverso. Então, assim, agora ele ter dito o que ele falou fora do bojo da constitucionalidade e do parecer da Comissão de Justiça, assim, com todo respeito e humildade aos colegas, eu não vejo nenhum tipo de problema, não. Beleza. Tá? Ok, a matéria então entra em discussão. Não tendo quem quer discutir. Ferraço, desculpa. Autor da matéria, pelo tempo de 10 minutos. Deputado, eu não vou usar os 10 minutos apenas para compreender
e dizer aos colegas que o deputado Marcelo Santos tem todo o direito de emitir o seu parecer, é o seu pensamento. Mas a sua conclusão foi pela constitucionalidade. Então nós estamos discutindo sem nenhuma necessidade, porque já foi pela constitucionalidade. Apenas o deputado Rafael Janete advertindo, com muita sabedoria, de que o que o deputado Marcelo pensa, nem todos pensam igual a ele. Mas respeita, que é um direito que ele tem de manifestar o seu entendimento jurídico. Eu quero apenas dizer aos senhores deputados, a lei número 788, de agosto de 2014, que eu era presidente da Assembleia Legislativa, encaminhei toda essa votação, embora tivesse o governo contra mim. Verdade foi essa. Parágrafo 10 do artigo 1º, do artigo 3º, do artigo 3º, parágrafo 10. É vedado ao tribunal extinguir comarca por ato administrativo. Ponto final. É a lei que proíbe. No meu caso, quando apresentamos o projeto, eu não quis fazer nenhuma referência que o projeto tem o sentimento de ter bom entendimento com o Tribunal de Justiça, que mesmo com a extinção desse ato, possamos encontrar uma solução amigável, justa, onde prefeitos, deputados, vereadores, o governo do Estado, deputados federais, senadores, possam colaborar, porque para um poder que gasta R$1 bilhão, fechar 27 comarcas por causa de 12 milhões, não cabe na inteligência de qualquer um de nós. Razão pela qual eu agradeço a atenção de poder falar, de poder dar também a minha opinião, mas quando eu não citei qualquer inconstitucionalidade, porque a OAB tinha sido veemente na inconstitucionalidade em recurso lá em cima, no Conselho Nacional de Magistratura. E a conselheira deu a liminar para a OAB, depois voltou atrás, depois voltou para frente. Hoje continua em discussão. Então, o ato é legal. E eu aqui posso ler os últimos pareceres que saiu aqui na tribuna do doutor Luiz Henrique, que é um constitucionalista de primeira grandeza. A lei é sim constitucional. Também o advogado especialista em direito constitucional, Dauri Fabrice. O judiciário teria de suspender, apresentar lei que teria de ser apreciada pela Assembleia para poder fazer essa mudança. O que nós estamos impedindo é que haja um ato ilegal e constitucional. O Tribunal de Justiça também pode ter os seus momentos de constitucionalidade e de inconstitucionalidade. Quantas vezes nós assistimos discussão no Supremo Tribunal Federal, um ministro fala uma coisa e outro ministro fala outra. Isso faz parte. Então vamos respeitar as opiniões contrárias. Muito obrigado aos senhores deputados e quero dizer o seguinte: não me titule como o autor único desse projeto. Esse é um projeto dos deputados, um projeto do sentimento de defesa das comarcas. Daí porque vamos em votação, vamos colocar em votação, senhor presidente. E parabéns pela conduta, parabéns a todos. O direito do ilustre relator em fazer a sua manifestação é correta, mas a deputada Janete e o deputado Rafael foram muito corretos. Nós queremos votar pela constitucionalidade, não queremos votar o entendimento do ilustre deputado Marcelo Santos. Então, já foi feito tudo isso pela constitucionalidade, agora área jacteste. Obrigado, deputado. Deputada Janete Sá, para discutir pelo tempo de 5 minutos. Obrigada, deputado Gandini. Eu vou ser breve, porque o interesse de todos nós é votarmos essa matéria pela constitucionalidade. Inclusive em respeito às pessoas que vieram, os prefeitos, as autoridades constituídas dos 27 municípios que estão ameaçados dessa extinção de comarca. Na época, em 2014, quando houve discussão nessa casa sobre esse assunto, eu e o doutor Jefferson, inclusive, construímos uma emenda em conjunto para poder evitar que essa situação da extinção,
que é o que está ocorrendo com essa matéria do Tribunal de Justiça, ela viesse poder ser declarada nas comarcas, em alguns municípios. Ficou demonstrado aqui nas discussões que fizemos, nas representações que aqui tiveram dos municípios, a importância do Poder Judiciário no interior, a importância de se buscar justiça. Este debate, ele foi favorecido com este tema, mas agora está na hora de encerrarmos, está na hora do Tribunal de Justiça, né, rever a sua posição, porque de fato ficou aqui demonstrado a importância que a população vê de ter essa justiça no interior de seus municípios e quanto que essa população luta e prima por ela. Isso é uma valorização do Poder Judiciário de nosso Estado e que precisa ser considerada pelo presidente do Tribunal como um fator favorável. Ou seja, esta casa não quer a extinção de comarca e os municípios ameaçados também não querem a extinção de comarcas porque entendem que é o cerceamento à justiça que uma população, que um indivíduo precisa ter perante a nossa Constituição e que esse direito ele é garantido e assegurado. Então, por isso que a gente está discutindo com veemência essa matéria e a gente entende a fala do deputado Marcelo, que é uma fala dele, é um direito dele se expressar da forma que ele melhor entende, mas quando fica bastante claro e evidenciado que esta casa tão somente vai votar pela finalização do parecer dele, que é pela constitucionalidade, nós vamos caminhar nessa direção e ficamos mais tranquilos em saber que essa matéria não poderá ser usada por quem quer que seja para derrubar a nossa vontade, a vontade do plenário, em qualquer ambiente que seja, especialmente na esfera do judiciário. Ela não pode ser usada porque ela não é o pensamento dessa casa, mas tão somente o pensamento de um parlamentar. Deputado Gandini vai voltar para lá. Eu só queria pedir aos deputados, se nós pudéssemos passar na Comissão de Justiça, ainda tem a Comissão de Cidadania, ainda tem a Comissão de Finanças, e a gente puder fazer justificativa pós-votação, porque só falta 39 minutos para o encerramento da sessão. Então, meu medo é da gente não votar esse projeto hoje. Solicito que eu faça conjunto as demais comissões. Podemos, então, acelerar, fazer conjunta, fazer a votação e depois a gente justifica os votos. Pode ser? Senhor presidente, pela ordem. Deputado Freitas. Eu gostaria de sugerir... Eu gostaria de fazer uma retificação. Quando eu falei que era o parágrafo 10 do artigo 2º da lei número 788, por gentileza, é o artigo 4º, parágrafo 10 do artigo 4º. É porque eu não estava com a lei na mão e eu citei errado. Gostaria de fazer essa retificação, que diz que é vedado ao Tribunal extinguir comarca por ato administrativo. Obrigado, presidente. Tá. Vamos em frente. Está feito. Deputado Freitas. Sugeri a Vossa Excelência que nós possamos estender essa sessão até a votação dessa matéria por completo. Não, como... Consultar os colegas para... É, não, eu... Está acatado, se precisar, eu acatar a sugestão de Vossa Excelência. Muito obrigado, senhor. Peço à Comissão de Finanças se pode fazer conjunto. Deputado Freitas, pode ser conjunto? Senhor presidente, eu acho que o deputado Marcelo não está mais aqui, então eu teria que finalizar na Comissão de Justiça para relatar. Não, sei, ele relatou, mas eu não posso agora acrescentar voto no dele de outras verdade, comissões. Verdade, finaliza na Comissão de Justiça, deixa eu finalizar então. Aqui, senão vou, então, não tendo mais quem queira discutir, em votação. Deputado Vandinho Leite, como vota na Comissão de Justiça? Eu vou chamar novamente o deputado Vandinho ao final. Deputado doutor Emílio Mameri, como vota? Eu voto pela constitucionalidade. Pela constitucionalidade, conforme relato do deputado Marcelo Santos, que acrescentou somente o voto pela constitucionalidade, ok? Deixar claro isso. Deputado Marcos Garcia. Senhor presidente, também voto pela constitucionalidade, projeto. Ok, deputado Marcelo Santos foi o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Também voto pela constitucionalidade do presente projeto, deputado. Deputado Janete Sá. Pela constitucionalidade. Deputado Gandini, eu quero votar. Falhou aqui, queria votar. Sim, também. Deputado Vandinho Leite, novamente. Eu vou acompanhar a constitucionalidade da matéria, senhor presidente. O relatório pela constitucionalidade.
Ok, também vou acompanhar o entendimento do relator. Então, 7 votos, votação unânime na Comissão de Justiça. Convoco conjuntamente as comissões de Cidadania e Finanças, deputado Freitas. Senhor presidente, assumo a comissão de cidadania e de finanças, acoro nas comissões, avoco a matéria para relatar e gostaria primeiro, senhor presidente, de observar que a matéria é de grande repercussão no âmbito do nosso estado. São 27 comarcas que estão deixando de existir no estado do Espírito Santo. E eu acredito que a grande comoção, a grande mobilização por parte da sociedade civil, por parte da OAB, por parte da Assembleia Legislativa, por parte dos prefeitos, dos vereadores, que tomaram conta dessa casa na semana que antecedeu a essa, a função é que a política pública de acesso à justiça está sendo eliminada no estado do Espírito Santo. Porque eu imagino que a preocupação dos poderes é fazer com que a política pública possa chegar ao alcance de todas as pessoas, e principalmente aquelas pessoas que mais precisam de políticas públicas. E a política pública de acesso à justiça, ela está sendo cerceada com um projeto de resolução por parte do Tribunal de Justiça, que não deu oportunidade de discussão no âmbito do Estado do Espírito Santo. Ninguém viu uma audiência pública para discutir o fechamento de 27 comarcas. E quando eu digo o fechamento de 27 comarcas, é muito claro, é muito objetivo, que o que está acontecendo é o fechamento de 27 comarcas. Ou caso contrário, que em algum lugar no projeto de resolução aponte por quanto tempo que vão ficar integradas algumas comarcas. E se é que o entendimento colocado é a extinção, é o fechamento de comarcas, aí fica muito claro que o projeto de resolução do Tribunal de Justiça, ele é inconstitucional, porque não se pode criar ou fechar comarcas no âmbito do Estado do Espírito Santo que não seja por projeto de lei complementar, que passe pela Assembleia Legislativa. Aí sim, aí dá legalidade ao fechamento e ou à criação de comarcas. Não sendo dessa forma, automaticamente não pode prevalecer. E quando não tem no projeto de resolução a data limite para a integração dessas comarcas, automaticamente eu preciso compreender, e assim está sendo compreendido por todos que se mobilizam contra o fechamento das comarcas, que é fechamento, que é extinção. E aí, eu fiz uma observação aqui a semana passada, que o projeto de lei 234 de 2002, esse projeto é o projeto que regula a organização judiciária no âmbito do Estado do Espírito Santo. Esse projeto, ele diz que, no seu parágrafo único, o Tribunal de Justiça manterá uma comissão permanente composta de 3 membros, para o estudo das modificações a serem introduzidas na organização judiciária. E ninguém sabe dizer se essa comissão permanente de 3 membros, se ela existiu. Por quê? Debater com a OAB, com a Assembleia, com as comarcas que estão sendo integradas ou extintas, isso não houve por parte dessa comissão. Então já começa a ferir o projeto de lei 234 de 2002. E diz no seu artigo 4º que o Tribunal de Justiça, para efeito de administração judiciária, poderá, por resolução, que é o caso, poderá, por resolução, reunir 2 ou mais comarcas para que constituam uma comarca integrada. Mas diz também, utilizando-se dos seguintes critérios, e os seguintes critérios, lá no seu parágrafo 7º, diz o seguinte: é condição para a integração de comarcas com um único juiz que o somatório de suas populações
não ultrapasse 25 mil pessoas. Esse é o primeiro critério, e tem um número grande de comarcas sendo integrada nessa proposta que ultrapassam 25 mil pessoas. E diz mais, ou que a soma das médias dos processos distribuído no último triênio não ultrapasse 2 mil processos. E quando eu vou a Mucurici, que é uma das menores comarcas que está perdendo, está sendo extinta, Mucurici no último triênio teve 2.400 processos. Então também, ultrapassando 2.400, não poderia nem por essa resolução. Então nesse sentido, não me há outro recurso que votar favorável ao projeto de decreto legislativo do deputado Teodorico Ferraço, que veio em muito boa hora, que veio para corrigir um erro desse projeto de resolução do Tribunal de Justiça. E sendo assim, senhor presidente, na Comissão de Finanças e na Comissão de Cidadania, o nosso relatório é pela aprovação do presente projeto, por tudo isso que eu disse. E eu coloco o meu relatório em discussão no âmbito da Comissão de Cidadania e no âmbito da Comissão de Finanças. Não havendo quem queira discutir, eu vou colher os votos. Na Comissão de Cidadania, como vota o deputado Luciano Machado? Conforme relato, deputado Marcelo Santos, e vosso relato também, deputado Freitas. Muito obrigado, deputado Luciano Machado. Como vota o deputado Bruno Lamas? Deputado Bruno Lamas. Como vota a deputada Irine Lopes? Acompanho o relator. Como vota a deputada Janete de Sá? Relator. Ela também. Com relator. Como vota a deputada Dilce Espíndola? Está aqui. Com relator. Senhor presidente, na Comissão de Cidadania, o projeto, o meu relatório está aprovado. E eu passo a colher os votos na Comissão de Finanças. Como vota o deputado Marcelo Santos? Como vota o deputado Marcos Madureira? Com relator. Como vota o deputado engenheiro José Esmeraldo? Com relator. Deputado doutor Emílio Mameri? Como vota o deputado Dari Pagung? Deputada Dilce Espíndola. Deputada Dilce Espíndola. Com o relator. Com o relator, deputado Dari Pagung vota com o relator. Deputado doutor Rafael Favato. Após quase que o relato da Comissão de Justiça, voto com o relator. Com o relator, como voto, deputado Alexandre Chambinho. Com o relator. Senhor presidente, projeto aprovado à unanimidade dos votantes na comissão de Finanças, e eu devolvo o projeto à mesa. Senhor presidente. E de Cidadania, Vossa Excelência tem que colher também. Eu colhi os votos. Já colhi. Então, Finanças e Cidadania. Finanças e Cidadania. Ok. Senhor presidente, se for possível, gostaria que a votação fosse nominal. Eu vou pedir aqui a ciência do plenário, os deputados que aprovam a maneira como estão. Senhor presidente. Aprovado, votação será nominal. Eu gostaria, como o parecer do deputado Freitas ficou bem sucinto, eu gostaria de sugerir, pelo parecer da Comissão de Finanças, a preferência pela votação do projeto. Os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. Então, será a votação nominal pelo parecer da Comissão de Finanças e Cidadania, que foi conjunta. Pela constitucionalidade. Vamos, então, passar a votação, tendo em vista que já foi passado nas comissões de Justiça, Cidadania e Finanças. Deputado Bruno, quer discutir? Vossa Excelência está com a palavra. Logo depois, pedir para que a gente possa ir à votação e justificar os votos. Deputado Eric Musso, quando eu cheguei aqui à Assembleia Legislativa, um dos votos mais difíceis
de se proceder foi justamente pautado pelo Tribunal de Justiça. Era um momento difícil do TJ, de corte de despesas, doutor Aníbal visitando a Assembleia, e naquele momento nós estávamos votando a prorrogação do salário dos servidores do TJ por mais de um ano e meio. E o doutor Aníbal fez em público alguns compromissos que cumpriu na íntegra. Fez exonerações, diminuiu despesas, entregou a sua gestão do TJ cumprindo 100% daquilo que acordou aqui da tribuna dessa Assembleia. E agora nós estamos diante de mais uma votação muito polêmica, muito difícil, muito complexa, que mexe com a vida do cidadão lá na ponta, no município, na cidade. Ao pé da letra, a matéria é inconstitucional, mas o plenário é soberano e a matéria está sendo votada e será votada. Eu tenho muita dificuldade quando um poder interfere em outro poder, quando alguém ou algum poder interfere aqui na Assembleia Legislativa, a reação ela é muito dura. Então, quando nós interferimos nas decisões de um poder, do Poder Judiciário, eu não estou aqui, eu estou falando pelo Bruno Lamas, nós estamos instalando uma crise institucional que, para ser estancada, para ser administrada, vai precisar, deputado Eric, de líderes como Vossa Excelência para poder achar o ponto de equilíbrio. Diz na roça que só conhece a temperatura da panela e a colher. E o Tribunal de Justiça encaminha a essa casa lá em 2014 uma matéria que foi aprovada, e agora existe uma matéria para que se revogue o que foi aprovado. Do meu ponto de vista, isso vai ser julgado como inconstitucional lá na frente. E o objetivo final, que é evitar o fechamento lá na ponta, na comarca, não vai acontecer, porque o Tribunal de Justiça certamente vai recorrer, a inconstitucionalidade será dada como clara. Tem a questão do CNJ, é importante destacar que nós estamos votando aqui hoje uma coisa bem diferente da matéria que o TJ protocolou, tem gente confundindo tudo. Tem uma matéria tramitando aqui que trata de cartórios, que ainda vai ser votada, e tem essa matéria que está tramitando aqui, que vai revogar atos que o Legislativo deu ao Poder Judiciário. Então, senhor presidente Eric Musso, entendendo que o que vai prevalecer lá na frente é o diálogo, entendendo que será necessária a sua participação, a do governo do Estado, para que a gente ache um caminho que não seja instaurar essa crise institucional, diminuir o número de fechamento de comarcas, tentar ajustar para não fechar todas. Eu acredito nessa possibilidade, acredito nesse diálogo. Nós vivemos um momento muito ruim aqui, que poderia ser comparado. Quando esse poder voltou à questão da redução dos valores das mensalidades nas escolas, aí depois foram lá, deram pela inconstitucionalidade, não alcançamos o objetivo. Então, eu manifesto aqui publicamente o meu voto contrário à matéria ora em discussão. E, senhor presidente, tem muita gente do bem, mas tem gente que não é, né? Então, é importante, nesse tempo que a gente vive, eu não tenho processo, graças a Deus, 22 anos de vida pública com a ficha limpa, não preciso de favor, é só assim, uma decisão pautada na interferência de um poder no outro, é o respeito às instituições. Vamos à votação. Deputado Adilson Espíndola, o deputado que votar sim, aprova o projeto de decreto legislativo, os que votarem não, rejeito. Deputado Adilson Espíndola. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Alexandre Chambinho. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Bruno Lamas. Voto não. Deputado Bruno Lamas vota não. Deputado Capitão Assunção. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Carlos Von. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Coronel Alexandre Quintino. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Dari Pagung.
Voto sim, presidente. Vota sim. Deputado delegado Danilo Baense. Voto sim, presidente. Vota sim. Deputado doutor Hércules. Deputado doutor Hércules. Não está presente no momento. Deputado doutor Hudson Leal. Eu voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado doutor Emílio Mameri. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado doutor Rafael Favato. Voto sim, presidente. Deputado Favato, vota sim. Deputado José Esmeraldo. Voto sim em favor das 37 comarcas. 27 comarcas. Deputado José Esmeraldo, vota sim. Eu, deputado Eric Musso, na condição de presidente da Assembleia Legislativa, só voto em caso de desempate. Então, a minha votação sairá como abstenção, mas todos sabem do meu desejo, do meu posicionamento desde o início do debate dessa matéria. Deputado Freitas. Deputado Freitas, vota sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Fabrício Gandini. Voto sim, senhor presidente. Deputado Gandini, vota sim. Deputada Irine Lopes. Voto sim, presidente. Vota sim. Deputada Janete de Sá. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Luciano Machado. Sim. Vota sim. Deputado Luiz Durão. Vota sim. Deputado Marcelo Santos. Marcelo Santos, vota sim, senhor presidente. Deputado Marcelo Santos, vota sim. Deputado Marcos Garcia. Senhor presidente, com todo o respeito ao Tribunal de Justiça, mas o meu voto é sim. Deputado Marcos Garcia, vota sim. Deputado Marcos Madureira. Sim. Sim. Deputado Pastor Marcos Mansur. Sim. Vota sim. Deputada Raquel Lessa. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputado Renzo Vasconcelos. Senhor presidente, meu voto é sim. Sim. Deputado Sérgio Majeski. Presidente, eu voto sim e eu já gostaria de pedir para justificar meu voto ao final da votação. Vossa Excelência terá a palavra. Deputado Teodorico Ferraço. Voto sim. Vota sim. Deputado Torino Marques. Senhor presidente, pelo movimento feito aqui na Assembleia Legislativa, aquele movimento maravilhoso com os municípios, representado pelos prefeitos e alguns vereadores, é claro que eu voto sim na unificação das comarcas. Deputado Torino, vota sim. Deputado Vandinho Leite. Voto sim, senhor presidente. Deputado Vandinho, vota sim. Então nós tivemos 27 votos sim, nós tivemos um voto não, nós tivemos uma ausência e teve uma abstenção, no caso a minha, em virtude de só votar em caso de desempate. Então fica aprovado o projeto de decreto legislativo 16/2021. Como se trata de um projeto de decreto legislativo, a mesa diretora fará a promulgação, né? Nós mesmos vamos promulgar essa lei. Então, em mesa para promulgação. Item 7, deputado Majeski, para justificar voto. Senhor presidente, pela ordem. Pois não, deputado Dari. Depois da justificativa dos votos, eu gostaria que eu pedir verificação de quórum. Vou fazer. Presidente, pela ordem, deputado Renzo, gostaria de justificar o voto. Presidente Eric, boa tarde. Boa tarde aos demais colegas que estão no plenário, aqueles que estão no plenário virtual, aos funcionários da casa e aqueles que nos assistem pela TV Assembleia. Presidente e demais colegas, assim, todos conhecem a minha conduta, a minha postura, o quanto eu sou afinado com a questão daquilo que é legal, daquilo que é constitucional. Hoje, quando o deputado Marcelo fez o primeiro relatório e também conversando com outras pessoas da área de direito, a minha preocupação é que se nós votamos apenas pelo mérito ou se nós votamos pela constitucionalidade efetiva de um projeto. Porque o deputado Marcelo Santos, todos nós sabemos, um deputado de alta envergadura, uma pessoa que
muito competente, que conhece bem da legislação, está aqui há vários mandatos. Não faria um relatório tão enfático dizendo da inconstitucionalidade, apesar de ter dado pela constitucionalidade. E eu espero, sinceramente, então, que nós não tenhamos aqui criado falsas expectativas sobre a possibilidade de que um decreto legislativo possa efetivamente revogar um ato do Poder Judiciário, porque isso seria muito ruim, né? Porque não está no feitio desta casa e nem na sua função de criar expectativas não viáveis e efetivamente constitucionais. Como eu disse já em outras ocasiões, a lei aprovada por esta casa em 2014 autorizou ao Tribunal de Justiça a integração de comarcas. Agora, hoje nós votamos aqui um decreto legislativo que anula o ato do judiciário, quando o próprio relator disse várias vezes que não há constitucionalidade nisso. Então, assim, só para fazer essa ponderação desta minha preocupação, se nós efetivamente votamos algo que está sentado efetivamente sobre a constitucionalidade, ou se voltamos um mérito, que todos nós somos altamente favoráveis de que as comarcas permaneçam funcionando, mas que não encontra amparo efetivo na Constituição. Esta é apenas uma preocupação que tenho, meu caro presidente. Muito obrigado. Vou fazer verificação de quórum. Peço que zere aqui o painel. Não há quórum, então nós vamos encerrar a presente sessão, antes, porém, convocar os senhores e senhoras deputados para a próxima manhã, à hora regimental. Grande abraço, Deus abençoe a todos. Você acaba de acompanhar a sessão ordinária desta segunda-feira, após a apreciação e votação dos 5 vetos que estavam trancando a pauta desde a semana passada. O projeto de decreto legislativo, que era bastante esperado pelo plenário e também por prefeitos do interior do estado, ele foi votado na tarde de hoje. O projeto é de autoria do deputado Teodorico Ferraço. Ele susta os efeitos de resoluções do Tribunal de Justiça que tratam do fechamento de 27 comarcas no interior do Espírito Santo. Lembrando que na semana passada, prefeitos e vereadores dos municípios atingidos por essa proposta de fechamento de comarcas, eles vieram ao plenário manifestar posição contrária às resoluções do Tribunal de Justiça. E essa reunião foi proposta pelo deputado Eric Musso, presidente da Assembleia. Então, mais informações sobre o que aconteceu aqui na tarde de hoje, também nas comissões da casa, você tem nas nossas redes sociais, no nosso portal na internet, mais tarde às 10 da noite, no Jornal Panorama. Continue com a nossa programação TV Assembleia, Canal Cidadão.